Salve, salve família, suave. Na moral, tá começando mais um Resenha do Belga, tá ligado? Aquele papo de peão maroto, que nem eu falei na live, só trago peão, pai, tá ligado? E hoje eu trouxe parceiro aqui, Renan. Salve, Ô, paizão. salve. Renan, negão aí, Tamo passa, junto aí. apresenta aí pra galera aí, negão. Ô, sou o Renan aí, tamo aí. Vamos na resenha aí pra Vai na ver o que que sai, resenha. né? É isso Fala aí, aí. cê, de onde que você é, qual que é a sua área? Eu moro agora ali no Itaim Paulista, Zona Leste, né? né? Zona Zona Leste. Leste. Lugar sinistrão, é da hora. Tirar uma resenha lá. E tô aí. Qual que é a área que você trampa? Tô no trampo de praticante aí de produção. Área de praticante, paizão? É. Praticante de ruim de trampo? Você é ruim de trampo? Você é ruim de trampo? Ah, até que eu tô desenrolando. Tá No começo desenrolando? tava meio tenso, com medo, mas tamo aí, tamo desenrolando o trampo. Ó, antes de começar a live, tá ligado? Já venho falar pra vocês aí do patrocínio da Jogplay, tá ligado? Segue os caras lá no Instagram, arroba Jogplay. Segue os caras, se inscreve no canal dos caras também, Jogplay. E falar pra vocês, tá rolando um sorteio pra quando bater 3 mil inscritos no canal dos caras, tá ligado? Um jogo aqui, você curte um game? Curte um Ô, oh, game? curto, Ó, tá, da hora. vai sortear um game aqui, negão, ó, pra quando bater 3 mil inscritos lá no canal da Jogplay, se inscreve lá no canal dos caras lá. Esse game aqui, ó, é tipo um fliperamazinho com mais de 20 mil jogos, pai. Cê é louco, pai. Esse Isso daqui, aí se é. você pegar um atestado de 15 dias, você não zera os jogos, Ixi, pai. esse daí, quem é Do dos anos Play. 90 aí. Oxe, cê é louco, é do Play 1 pra trás. Tekken Go Fighter, Cadillac, Nossa, Sonic, só os tudo, pai. melhores, hein? Nossa. Eu pegar um bagulho desse aí, pai, se eu não tomar a justa causa, eu não sei não, que o bagulho vai ser louco, mano. Então, reforçando, segue os caras lá, canal Jogplay, no Instagram, se inscreve no canal, quando bater 3 mil seguidores, 3 mil seguidores, os caras vão sortear, tá ligado? Eles têm um esqueminha já certinho, pá, de fazer o sorteio. Então, se você tá na live aí, ó, então a galera tá chegando na live aí, tá crescendo a live aí, então. Não deixa de Bora. se inscrever lá depois no canal do canal Jogplay. Demorou? Tamo junto. Começar aqui então, negão. Que nem eu falo, pai. Aqui a resenha aqui, o bagulho é o seguinte: eu só trago peão. Só Tá peão. ligado? Só trago só peão, só não, pra contar as resenhas, pá. Você trampa de que hora? É o que lá? Então, lá eu tô num horário das 6 às 2, né? Horário das 6 às É 2 um é horário brabo, pai. É maravilhoso, aquele de segunda a suave. sábado? É, aí é um sábado sim, um sábado não, Nossa, eu trampava né? que era voltando, 5 por 1, tá ligado? Sexta, quinta, você vai folgando. Sexta, quinta, quarta, pronto, pra pegar um sábado e um domingo. Nossa, o bagulho era treta, pai. Já acostumou com esse horário já? Não, já. O embaçado mesmo é você acordar 4 horas. Que eu acordo 4 horas da manhã, Mas né? tem fretadinho? Não tem, Não, não, né? tem nada. É o trenzão. É o fretado, é o trenzão. É lotado o Cê, trenzão? até que essa hora é mais tranquilo, né? Cê, é um horário mais de boa. Mas tem uns dias lá que parece que todo Porque a mundo resolve galera entra sair. 8 horas, né? Aí É. a galera ainda tá. Cara, a hora que você tá levantando. A hora que você tá no trem, paizão, eu tô, bicho, Tá no levantando, terceiro. tô levantando pra dar um mijão e voltar, pai. Cê é louco, mano. Cê é louco, eu sou ruinzão pra acordar, hein? Deixar o um salve aqui pra galera primeiro também que tá chegando aí, ó. Cristiano. Cristiano Favoreto, Cristiano. Como que é? Favorito de Itapevi, salve Cristiano, pro Alex Santana, salve Cachorro Belga, salve Alex, é nóis. Vinícius, Cachorro Belga, nunca jogou, fizeram Vesgão, caralho, mano, eu não entendi, pai. Ah, nunca jogou um fliperama, nunca joguei uma porra, tio, oxi, gastava o Era dinheiro do tronco, viciado. era viciado, pai, era Viciado. viciado. Eu era ruim, mas era viciado, tá ligado? Não, tinha uns joguinhos lá que eu era bom lá, mas. Eu era ruim pra caraca Tempo no das Tekken fichas lá, Go jogava Fighter, bola. eu gosto de jogar todos, mas o que eu sou mais viciado é o 97. Ah, 97. 97 97 é era de lei, monstro mano. mesmo, monstro, hein? Eu apanhava, hein, mano? E quando eu perdia, eu desligava o fliperama dos caras e vazava. Nossa, eu apanhava muito, velho. Eu Você é tinha louco, mano. um camarada que ele jogava isso daí, ele dava só um bonequinho, ele deixava você bater em todos. Aí tinha um terceiro bonequinho lá que era o Goro Diamond. Ah, Ah, era o uma apelação Gorodai é o até. manjo, mano. Que era Puta só que no pariu. contragolpe, né, Você é mano? louco, mano. Gorodai é o sem Monstrão blusa lá. lá, de É o isso, japonês é, o lá. Você é japonês. louco, Ele mano. era embaçado, hein? Caraca. Quem Então, sabia paizão, jogar. você dá um trampo lá, você trampa quanto tempo nessa empresa aí? Você começou já de ajudante? Como que é o esquema aí? É, então, eu entrei lá em 2020, né? E eu já tô um ano e meio quase já. E aí me chamaram já direto, eu trampo lá nas injetoras já direto, né?
Tem a planta de injetora. Tem uns esqueminha lá das injetoras lá, dá pra dar um golpe, tipo, deixar a injetora trampando assim, fazer uns bagulhão. Porque eu trabalhava numa empresa que os caras deixavam as máquinas rodando e ia lá tomar um cafezinho. É, porque depende da máquina, tem máquina que ela já demora um pouco mais, né, pra fazer uns bagulho, né? É, pra ter uma finalização das peças. Então, aí dá pra você... Ah, vai no banheiro. Paizão. Deixa alguém dando uma olhada. Você tem um Senai? Tem Senai? Não, ainda não. Mas eu vou fazer o curso pra ver se eu viro operador. Porque eu não sou operador. Na verdade, eu não posso nem ficar mexendo muito, mas... Não, mas nós é ruim, caralho. Nós é ruim. Pião é ruim. Pião é ruim, caralho. Nós chega lá, nós faz o trampo. É. E sabe o que a gente faz depois? A gente fica reclamando do salário. Que a gente fala, caralho, nós tá fazendo o trampo que é de outra pessoa aqui, só tá pagando isso só. Lá nós desenrola. E aí eu gosto de, como que fala? Eu gosto de fazer o trampo assim, eu não gosto de trampar muito, tá ligado? Eu já falo mesmo aí, ó, meu Deus. Você é louco, cara. Eu queria ganhar na Mega Sena. O foda é que eu não jogo também. Aí eu tenho que trampar. Mas eu vou trampar lá, mano. Onde eu trampo lá não tem máquina, tá ligado? Mas eu trabalhei numa empresa na metalúrgica que tinha máquina. Eu tinha uma inveja dos tiozão, pai. Os tiozão deixavam, eles programavam lá a máquina lá. Pô, fazia. Eu trampava numa empresa que fazia maçaneta de carro. Então eles programavam a máquina lá pra fazer X maçaneta por tempo. E os caras saíam pra tomar um cafezinho e nunca mais voltavam, cara. Falei, caraca. Deixava mano. Você lá no meio. Deixava, paizão. Você é louco, mano. Vixe. Ô, como que fala? Mas eu pretendo fazer um Senaizinho também. Ah, um Senaizinho é bom. Mentira, não pretendo não. Você é louco, sou preguiçosão, viado. Sou preguiçosão. Você pretende fazer um Senai? Ah, eu pretendo fazer, mano. Eu pretendo fazer, que eu vou descontar tudo que você tá fazendo comigo lá agora. Que nós é praticante, então vem os operadores, cara, como? Ô, segura a máquina aí rapidinho que eu vou tomar um café. E cadê o cara? Não volta. E tá com 3, 4, 5 máquinas olhando. E nós tá lá. Que... Tá ficando BO, é. Aí chega os monstrão. E aí, como é que tá rodando aí? Tá tudo bem? Nós já tem que segurar, né? Caraca. Não, tá ok. Não sei nem o que eu tô falando, às vezes, mano. Os patrão cola. Cola aí cola. Quando o patrão cola, os operador cola, né? Que é pra mostrar trampo, entendeu? Né? É. Nossa, eu tenho uma raiva disso, sempre nego, assim véio. Mesmo. Tem um encarregado, mano. Tem um encarregado nosso lá, mano. Que ele cata, ele só aparece no nosso setor. Ele só aparece no nosso setor quando o gerentão tá andando. Aí ele vem pro nosso setor, que o gerentão fica pulando, aí fala, e aí, tá tudo ok aí? Ele nem sabe o que tá rolando no setor. Ele fala, não, aqui tá ok, tá ok. E nós por dentro assim, não tá ok não, tio. Tá faltando coisa aqui, caralho. Você tá moscando. Né? Aí o carregado vira as costas, ele vai dar um rolê. Nós falamos, ô, seu arrombado, volta aí, você não falou que tava ok, cara? Aí você vai pedir um bagulho pra ele, ele fala, ô, vou ver. Nunca mais veio. Aí, ó. Você é louco, mano. Os cara lá embaçado. Hoje mesmo aconteceu um episódio, né? Hoje eu tava lá... Aí um parceiro meu, o moleque é parceiro mesmo, ele é operador. Aí ele chegou em mim e falou assim, ei, negão, você tá de boa aí hoje, mano? Porque todo mundo corre lá, o bagulho tá louco hoje aqui, tô cuidando das máquinas lá, tô tendo tempo nem pra respirar. Aí eu falei, mas o que, que você quer, mano? Essa é a frase de... Aí ele pegou e falou assim, eu falei, o que, que você quer? Ele falou, chegou com... Porque lá você tem que fazer um preenchimento lá das fichas aqui, pra saber de onde que tá saindo, quem que é o operador, que fez aquelas peças e tudo mais. Ah, o release, né, o bagulho. É que a gente chama lá de... Como fala, mano? Tem um nome lá. É tipo um guia. Aí, beleza. Aí eu falei, daí, mano. Deixa eu preenchendo pra você. Já que você tá sem respirar lá, o bagulho tá louco. Vai lá pro seu setor lá. Que eu já levo já esses bagulho preenchido. Aí, firmeza. Tô lá. E o maluco comecei saiu. Comecei a preencher e ele saiu fora. Pra dar um descanso. Nisso. Quando aí eu fui dar uma voltinha na fábrica. Tô vendo ele no maior resenha com as minas, trocando maior ideia. Olha, falei, mano, aí você me quebra, mano. Eu tô você não chama ele no bigode, não? Já falou uma parte? De longe eu fiz assim, ó. E aí, cara? Aí, o que foi? Tô tomando água. Eu falei, para, você tá... A prestação, cara, essa água aí... Aí eu parei de preencher. Falei, agora você preenche. Não, cara. Não, tem uns malucos que gostam de... Tem uns malucos lá no trampo lá que nós chama de papagaio, tá ligado? O maluco fica só aqui no pescocinho, só aqui no ombrinho, só. Os caras ficam, mano, os malucos falam assim, mano, vou ali rapidão, tá ligado? Faz esse esquema aqui pra mim, aí você vai e faz. Ô, você vai ver o maluco, tiozão. Agora os caras tá com essa mania, sabe do quê? De fazer aposta de bagulho de aplicativo. Putz. Aí os caras vai dar um rolê e vai fazer aposta, mano.
Pior que os caras ganham e não dividem nem eu com nós. Nessa, cara. Eu tô nessa, viu? Você tá fazendo a aposta também? Mano? Eu tô viciadão, velho. Viciadão também. Nossa, o bagulho é foda, tem mano. Tem até uma banquinha, mano. É? Tem. Aí depois você me envolve, cara. Você é louco. Eu não quero ver. Ô, deixa eu falar. Aí, família, quem tiver na live aí chegando e não é inscrito no canal, se inscreve no canal aí, deixa seu like, que é importante pra nós aí. Compartilha a live, compartilha. Manda suas perguntas aí pra nós, que nós já vai resolvendo aí, já vai respondendo, fazendo a resenha da hora, tá ligado? Mandar um salve pro Maico aí, ó. Salve, Pimentas, Guilhermino, é nóis, cara. Tamo junto, Vinícius New aí, tá ligado? Ó, o Pedro TV, perdi muita coisa. Perdeu não, paizão? Você tava no banheiro. Não, você é que nem eu, né, pai? Chegou atrasadinho, pá, de boa. Você chega atrasado, igual já chegou atrasado? Mas já cheguei atrasado. Nossa, eu sou, mano, meu apelido lá de segunda, quarta e sexta é Rubinho, pai. Rubinho? Nossa, eu chego atrasado. De terça e quinta não, que é dia de pão de leite, tá ligado? Ah, o nossa, pão de leite lá é bom. Todo dia, mano. Lá é pão de leite todo dia? Todo dia. Nossa, lá no meu... Não, tá vendo? Se eu trampasse na sua empresa... Se eu trampasse na sua empresa, eu já ia chegar todo dia cedo. É louco. Eu gosto de pão de leite. Não, ia ser pão de leite, pai. Ô, sai na mão com as tiazinhas lá, cara. Tiazinha, é que não sei o quê, um só um caralho, tio. Dá dois nessa porra aí, cê é louco. Aí vai me dar uns cascudão. Falei, cascudo não, porra, dá uns branquinhos aí, cara. Os cascudos é foda. Só que você apertar, ele já desfaz, já. Falei, não, não, dá uns bagulho aí, tio. Cê é louco. Lá tem pão de leite? Tem pão de leite. O negão falou, cara. O negão veio aí, ele falou, tem... Isso é. É, Nescauzinho, né? Pô, lá é o paraíso, pô. Caralho, mano. Na hora que você chega, aí o que acontece? Tem, agora eu não tô indo muito pra pegar, não, tal. Que ultimamente tava chegando muito atrasado por causa da minha filha. Ela, né, eu fico olhando ela pequenininha. Ela tem um ano. Então, ah, da hora, pô. Aí tem dia que eu tô olhando ela lá, tal. Aí eu acabo acordando um pouquinho mais tarde, né? Então aí não dá tempo de eu passar no refeitório pra pegar o cafezão. Ah. Só que tem um tiozinho lá, mano, na frente da estação que ele salva. O pãozinho dele é fresquinho. Tem um tiozão também que trampa, que fica com a bike, é o que fica com a bike? Não, ele tem logo uma motoquinha aí na frente, já tem uns bagulho de pão. É uma padaria, tá ligado? Padaria móvel, né? Móvel. O maluco tem um que eu trabalho do lado da estação. Aí sai da estação assim, anda um pouquinho, já tá na empresa onde eu trampo. Aí tem um maluco que fica já, tipo... Mano, ele já fica no ponto estratégico já, com a bike, mas lá é o seguinte, lá vende vários pão, vende pão de leite doce, sal, salgado, esses bagulho e tudo. É isso mesmo. Mas o pão mais, que o pessoal mais pede é o de frios. É o de frios? É, mano. Que o pão mais peça é um de coco lá, mano. É o pão de, que vem pão de frios, tá ligado? Tá ligado, né? Qualquer. Calabrezinho, sei, os bagulho. Nossa, aquele, né? Ali é embaçado, pai. Você é louco, mano. Aquele é top, ó, meu. Bagulho assim, é. Mandar um salve aqui pra Adriana também. A Adriana falou: quero meu salve, salve, Adriana, é nóis. Amiga, Adriana. Família, manda mensagem aí, tá ligado? As perguntas pra nós, salve, pra mim, pro negão aí, tá ligado? Ô, negão, e as minas lá do seu trampo lá? A morte. Quero saber da morte. A bicha é ruim, pai? Ixi. É. Porque lá na onde eu trampo, a gente colocou o apelido dela de morte. Na verdade, né, nem é dela, da mundial já, das minas da RH, né, velho? Mas a mina lá de onde eu trampo, lá, a morte de onde eu trampo, ela tem um ritual, tá ligado? Quando ela vai mandar alguém embora, ela vai de preto, pai. Quando ela vai de preto, nós já falamos. De preto já começa. Nós nem mantém contato visual com ela, pai. Quando ela vai de preto, nós já cumprimentamos assim, ô, beleza? Deve já colocar aquelas caixinhas, aquela trilha sonora. Mano, ela vem. E é o pior que é o dia que ela vem rindo. Ah, você gosta da maldade, né? É mesmo? Gosta de ver uns pais de família aí passando sufoco, né? A bichona lá, e lá no seu trampo, né? Lá. Não, lá tem, mano. Vixe. Lá a morte quando passou bonito, hein, esses dias aí. Nossa, tá tendo facão também lá. Lá a faca tava afiada. Tô dando que nem um Rambo, só no cotô aqui, pai, ó. Não adianta nem abaixar, que ela pega embaixo, em cima. É? O quê? É louco, mano. Aí, tava pesado. A faca tava pesada, lá a morte pegou pegando mesmo. Tá ligado aquela cena do pânico, quando ele tá cantando e ele tá fazendo mas assim? Mas lá eles mandam, tipo assim, mas embora o quê? Os mais veião ou os mais novão, assim, tipo quem então, tem meses? Então, agora teve uma... Deu uma mesclada mesmo, mesclada. Assim, tá ligado? É, ela também mandou uns caras que nós nem imaginava que ia mandar embora, tipo. É. Oh, teve cara de 9, 10 anos que foi mandado embora. É. Tem uns caras lá que nós falamos assim, não, esse cara não vai ser mandado embora, não. RH chamou ele, aí quando chegou... Porque lá é o seguinte, subiu... Pro RH, e o segurança já sobe atrás, aí é game over, pai. Agora, se a pessoa sobe sozinha pro RH, aí é de boinha. E lá é o seguinte, quando vai mandado embora, né, vai ter um acompanhamento do segurança, tá ligado? Ah. O segurança já vem na bota, então, você tem que deixar o seu uniforme já no esquema. É porque lá eles chamam,
o segurança, porque fica às vezes com medo do, da pessoa querer agredir a morte. É. Calma aí, deixa eu já matar essa morte aqui, salvar meus amigos. A morte tem até segurança. É, cara, tem segurança, louco, os bagulho. Teve, uma, é te, teve um parceiro meu que trampava comigo, né? O nome dele é Péricles, o apelido dele nós chamava ele de Pericão. Mas ele era bem fortinho mesmo, gordão assim, tá ligado? Aí ele ficou com depressão, aí ficou zoadão, voltou e tal. Aí depois pegou um pouquinho mais de depressão, voltou. Aí quando ele voltou, mano, aí a empresa já queria mandar ele embora, tá ligado? Mas a mina da RH tava com medo, tio. Aí a, os caras chamou o segurança, falou, mano, vai lá com o moleque. E ele ficava... Mano, ele era engraçado demais. Porque ele tomava uns remédios e às vezes ele parava. Quando ele parava de tomar o remédio, fazia efeito, que ele ficava meio agressivo, tá ligado? Caraca! E ele era engraçadão, agressivo, viado. Porque tinha um encarregado na nossa frente lá, ele ficava toda hora tacando liguinha no cara, pro cara olhar pra ele, pra ele querer bater no cara, mano. Aí, mano. E nós falava pra ele, para, Perico. Ele falou, não, vamos ali só trocar um soquinho, só. Só um soquinho, eu deixa não sei, eu não sei se o menino que tava aqui, o Paulinho? O Paulinho, ele falou de um caso que aconteceu lá. Não. Aconteceu um de caso... De briga? Não, um caso de... Quando foi mandado, ia ser mandado embora, tá ligado? Os caras. Uhum. Aí aconteceu, tinha uma lista lá já com os caras, com o nome dos caras que ia ser mandado embora. Os caras da noite. E essa lista, tiraram uma foto dessa lista. Puta! Tiraram uma foto e saíram tacando no zap. Porque vocês têm um grupo, né? É, tem um grupo. Mas também tem um grupo. Aí que aconteceu, mas isso era o grupo dos caras da noite. Ei, caralho. Aí pegou, essa lista vazou pros caras da noite, o que aconteceu? Quando foi os caras da noite, os caras já foi sabendo que ia ser mandado embora. Os caras fez tipo de uma greve, então ninguém vai trampar. Geral que tá aqui no nome ali, ó, seu nome tá, vai todo mundo ficar aqui que ninguém vai trampar. E aí falou, putz, e agora, como é que essa lista vazou? Aí a morte teve que ir lá, a morte não vai à noite, né? Então ela porque ela que deixa os bagulho tudo já, na, já bala, né? Na bala, né? O encarregado só passar pro cara assinar, entendeu? Vem amanhã aí, pegar e seu... vem amanhã, mas na mesma hora, aí ela teve que ir lá, porque esse bagulho vazou e... Pra descobrir quem foi. A morte lá é véia? É, é. Já é de mil anos de casa, né? Então já lá conhece no, tudo. Lá no trampo, lá onde eu também... Lá onde eu trampo, lá eu costumo falar que a empresa lá também contrata a morte lá por currículo, porque as mortes lá é sorradinha, pai. É sorradinha. Cansadinha as minas. Aí eu acho que elas descontam tudo na gente, né, velho? É desconto, esses bagulho tudo. Ixi, o bagulho é foda, é. Mano. Lá no... Ó, mandar um salve pro Nilson aí. Salve, Nilson, é nóis. Angélica 2 na área. Tamo junto, cara. Cristiano. O cara dorme a tarde toda, na hora do trampo tá cansado. É você? É você? Irado. Renan, o Vitão Madureira mandou um salve, disse que você salvou ele na escola. Quem é o Vitão Madureira aí? Ah, é a história do parceiro meu aí, que ele... Que na escola eu era o super-herói, tá ligado? E aí tinha esse brother aí, que é o Vitão que ele tá falando. Super-herói em que sentido? Ah, assim, não, porque... De apaziguar até? É, eu apaziguava, mas se não desse certo, nós... Ah, já resolvia de outro jeito, entendeu? Aí, caralho. Aí ele tá falando isso daí porque eu realmente, o mano bateu nele na época de escola, né? Aí eu fui perguntar, e o cara já veio pra cima de mim também. Aí meio que eu vinguei, entendeu? Aí, cara, salvou, maluco, toma, caralho. Mano, na época de escola eu era ruim também, pai. Eu era mais da zoeira. Não, eu também, eu era do futebol, da zoeira. É, eu era de três coisas. Eu era do futebol, do truque e da merenda, pai. Mas eu era mais da merenda. Nossa, eu também era o primeirão, nossa, hein? Eu tinha esquema com as tiazinhas da escola, caralho. Mas você não saía correndo no corredor pra ser o primeiro? Não, porque eu já tinha esquema já, mano. Ah. Aí eu parecia tipo Jason, tá ligado? Andando mó suavão. Não, antes de eu fazer amizade com as tia da cozinha lá, eu saía correndo. Aí depois entrou pra trampar uma tiazinha que ela era mãe do moleque que estudava comigo, mano. A tia, nós chamávamos ela de tia Nádia, né? Que era o nome dela, é Nádia, e ela estudava, o filho dela estudava comigo, na mesma sala. Então, mano, nós já saía daquele jeitão, já tranquilão e calmo. Pegava nosso prato, sei que ela dava uma caprichada, hein, pai, nos pratos. Sei que ele, eu passava fome, mano. Eu falava com vontade, eu tô passando fome. Nós nem tava, tá ligado? Ela nem falava. Tava, só pra... Hoje no trampo, pai, não. Hoje o trampo, é que você dá almoço lá no seu trampo, dá, lá, né? Dá almoço. Paulinho falou que é duas misturas, né? Duas misturas. E as tiazinhas regula lá? Regula, né, já? Esse dia um brother meu, esses dias, né? Eu tava trocando até umas ideias sobre isso daí. Que ele chegou lá e aí ele pegou, a tia colocou uma merrequinha pra ele, ele ficou olhando pra cara dela, tipo... E aí, você vai pôr isso? É, aí ela falou, o que que foi? Aí ele ficou bravão, aí ele falou assim,
Deixa eu te perguntar. Eu tenho que usar um terno, uma gravata aqui, pra você colocar uma mistura digna pra mim? Aí a tia já... Uf, zoião. Aí ele pegou e saiu fora. Deixou ela falando, tá ligado? Mas realmente, mano, porque a gente almoça todo mundo junto, escritório as... junto com os peãozão. Os peão, né? E realmente eu já vi também essa parada de uma misturinha. E os caras é malandro. Os caras chegam, oi, bom dia, e aí, tia, tudo bem com você? Tratando bem os caras. Tratando bem. Aí a mistura do cara é maior, entendeu? O que pra ser um é dois. É. Não, lá no trampo, lá eu trampava numa transportadora. Lá era o mesmo esquema, mano. Lá era o mesmo esquema. Você chegava de boinha. Se você chegasse assim, ó, parece que elas têm um bagulho. Se você chegar só pôr o prato, elas te dão o menor. Agora, se você já chegar, às vezes nem tratando bem, mas tipo, falar assim, ô, que não sei o que e tal, aí fica numa melaçãozinha no caralho. Já tem que elas já tomam. Mas, mano, tinha a tiazinha lá, mano, eu gostava dela pra pôr. Aquela vez tinha logo umas misturas pra mim. Ela falava, toma, fio. Elas entendem, é de quebrar. Mas, tem, ter, uns, mas tem umas tiazinhas que é ruim. Não, tem umas não, que é ruim, mano. Tem umas que é ruim. Eu trampava em uma lá também, que o maluco falou pra ela, e aí, tia, você leva as misturas pra casa? É, mano, você vai levar pra onde isso daí? Já que você não tem. A tia começou a regular pão lá no trampo onde eu trampo, caralho. E eu vou falar pra você, mano. Tratar mal é a pior coisa, que aí ela vai piorar mais ainda, mano. Não, aí nós fica suave. Ô, os cafés começou a vir queimado lá no setor, pai. É mesmo? Tô falando, cara. É louco, eu falei pras meninas lá que trampa lá com nós no setor. Falei, mano, para de tratar essa tiazinha assim, não. Daqui a pouco os bagulhos já vai vir. Tem que tratar bem, mano. É da hora quando o café vem meladão. Falei, ei, caralho, fez um amorzão hoje, né? Tá tiazinha, nada, né? Tiazinha já vem como? Daquele jeitão. Ei, caralho, o cenário quebrando aí. Tô destruindo o bagulho. Mano, e o... Como que fala? Lá no trampo, lá... Nas entrevistas, você mentiu pra entrar? Ah, nas entrevistas a gente dá, né? Cara, eu minto pra porra nas entrevistas. Ó, eu sou formado, tá ligado? Formado em quê? Eu sou formado em publicidade e propaganda. Estudei 4 anos pra... Mas... Pra me formar nisso. É isso que eu ia fazer uma pergunta, tá ligado? Foi até da hora você entrar. Isso daí é pra trampar com o quê, pai? Ó, publicidade e propaganda trabalha justamente com isso daqui, ó. Estúdio, essas paradas assim. Você vai mexer com isso daqui também. Entendeu? Ah. E aí você vai elaborar propaganda também. Aí tem parte de redação. Tem todas umas paradinhas que dá pra fazer. Tem a parte de artes aí. Um exemplo, essa arte que foi feita agora pra colocar aqui no de capa do canal. Ah, então, faz esse tipo de coisa, essas coisas. Mas você chegou a exercer? Eu já cheguei a trabalhar numa agência. É assim, né, mano? Que eles enganam também pra caralho. Tipo, já aconteceu de falar pra mim assim, ô, é um estágio. A entrevista aí nós mente, eles pra nós. Então, aí eu fui na entrevista do estágio, se liga. Chegou lá nessa entrevista do estágio, era pra trabalhar de telemarketing, mano. Ih, eu falei, atento. Caraca. Foi pra atento? Não era atento, não, mas era ali semelhante. Eu falei, mano, mas eu tô fazendo... Ah, mas a estágio é esse. Aí conta como estágio, mano. Mas não tem nada a ver uma coisa com a outra. Ah, não. Você entendeu? Telemarketing é foda, mano. Eu fiz 4 anos, mas eu nunca entrei mesmo pra ficar numa agência, entendeu? É. Eu já até pensei em criar uma pra mim, tá ligado? Junto com até com a galera que eu sou formado. Ah. Os malucos mandando. Os auxiliares de banheiro devem ser olheiro da morte, mano. Porque só os que não vão no banheiro que é demitido. É, como que é? Os auxiliares de banheiro devem ser olheiro da morte. Porque só os que não vão... No banheiro que é demitido. Ah, paizão. Eu sou... Mano, você é auxiliar de banheiro, pai? Auxiliar de banheiro fica... Ó, auxiliar de banheiro é o seguinte. Pra quem vê os vídeos e os bagulho aí que eu falo, mano, auxiliar de banheiro, pai, é o cara que fica o dia todo praticamente no banheiro. Ó, você chega lá que nem eu. Eu chego 8 horas. Não, 8 horas não. 8 horas nós começa a trampar, né? Então eu chego tipo 8h10. Eu já gosto já de chegar já no bagulho. Não, dia de pão de leite eu chego cedão, pá, tomo um café desse, ponho a digital. O que que eu faço? Ponho a digital, o que que eu vou? Vou pro banheiro, pai. Já fico lá trocando ideia com os caras, pá, do futebolzinho que rolou ontem. E aí, você viu lá o time e tal, que não sei o quê? Aí nós já vai pro setor. Mas isso daí que nós vai pro setor já é umas 8h30, quase 8h40. Aí nós já vai, cada um pro seu setor aqui e tal. Quando nós olhamos no relógio, fala, ih, cara, já é 9 horas, hora do café, né? Já volta. Já pra tomar um cafezinho aí tem que lavar a boca, né, pai? Já vai pro banheiro de novo. Já era. Aí, pai, mano, acho que eu já contei todos os azulejos que tem lá no banheiro, mano. Já. Oxi. E lá tem umas mensagenzinhas na porta, no... Mano, tem atrás, como que fala? Tem os caras que picha, os caras que fazem uns desenhos. Lá, ó, se você parar pra ler os bagulhos, você fica horas. E você vai saber a história
De pessoas que você nem conhece, mano. É da hora, porque, cara. Porque, mano, é cada coisa, mano. Mano, eu fico vendo... Um salve, é tipo, é tipo um bagulho de busão, né? É, um bagulho entendeu? De... E os caras respondem embaixo. Os caras escrevem aqui, ó. Aí o outro responde embaixo. Ah, é você. Ah, é sua mãe. Ah. Rola umas putarias, né? E aí sobra pra líder, sobra pra supervisor, sobra pra todo mundo. Mano. É da hora. Tanto que tem até uns avisos lá. A favor, não pichar o banheiro. É? É. Eu coloquei como que era. Teve um dia que eu coloquei... tá à procura de amor, eu coloquei envia amor para SMS, coloquei o telefone do parceiro, tio. Maluco, mano. Aqui, mano, ele não entendeu nada. Teve um dia que o moleque catou e colocou... ó, mano, os peão é ruim, pai. Os peão é ruim. Lá onde eu trampava na empresa que os peão era ruim. Os moleque catou e fez o bagulho de... Aí porque aquela LX tava bombando, a LX bombando. Os caras catou o telefone do maluco. Pegou, conseguiu fazer um cadastro no na LX, colocou tipo um iPhone, o último iPhone do momento que tava, colocou foto tudo bonitinho por 300 conto à vista. O iPhone na época era mil e pouco, mano, tá ligado? Hoje já é caro, na época era caro pra caramba, os caras colocaram o contato do telefone do maluco. Pô, tá bom, o amor. Telefone do maluco não parava de tocar, tipo. É, louco, ele tocava, não chegava nada. SMS, chegava Zap, não sei o quê, o encarregado passando. Trum, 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 e ele louco, mano, na hora recebendo do almoço, mais ligação falando, que cobrança. Eu vou matar um quem não falar. Vai, que não sei o quê, né? Rachando o bico, cara. Caraca, aí na hora de ir embora, o maluco virou pra ele e falou, mano, e o iPhone lá, você tá vendendo ainda? Vai tomar no teu cu, mano, não, pai. Não é ruim, mano. Tem iPhone. Ô, você não fica com sono não, mano, trampando das 6 às 2, não? Ô, mano, eu venho no trem que eu não vejo nada. É muita estação? Já passei, já. É, umas... Nossa, umas já passou? 5, já passei, pô. E depois, mano, já? Passei e falei, ixi, mano, onde que eu tô? Aí você acorda, você não sabe o que você tá fazendo. Qual estação? Tipo, quantas estações pra frente? Dá assim? Mais ou menos umas 5, mano. Umas 5 estações. Eu pego no Brazão ali, tá ligado? Ah. Então, é assim. Aí do Braz, aí vai indo. Vai tipo, dar da sua casa, você pega busão até lá e de lá a estação. É, da minha... Isso, isso mesmo. E quando você desce na estação, vai na caminhada ou tem não, outro busão? Não, aí busão também. Caralho. Eu pego busão, tanto quando eu tô indo. Aí busão pra até a estação... Aí da estação é na caminhada, dá uns 10 minutos andando. Aí na volta também, aqueles 10 minutos voltando, vou pra estação, aí quando eu chego na minha estação, eu pego um busão e vou pra casa, entendeu? Ah, então é um busão, trem, trem, busão. E aí vou. Pô, eu vou embora todo dia na caminhada, pô. Eu vou trampar de busão. Aí pra voltar pra caminhada. Pra voltar, eu volto na caminhada. Eu volto com 4 km e meio. Eu gasto 40 minutos, 50 minutos, porque eu venho na moralzinha, tá ligado? Aí eu tava com 86 quilos, mano. Aí emagreci, tô com 81 agora, caralho. Que eu vou emagrecendo, vou tipo, caminhando, você é louco, mano. E tem umas contas que não dá pra fazer. Tem cara lá, um exemplo, nós saímos às 2, né? Certo. E aí, é o que eu te falei, é 10 minutos até chegar à estação. Tem cara que com 5 minutos tá na estação. E que horas que esse cara saiu, mano, que não dá pra saber? Porque, mano, se nós sair 2 horas pra chegar até a estação é um rolê, o cara já tá lá. O cara já tá até em casa já, mano. Aí, mano. Não, mas tem uns malucos. Caraca, não, mano. Mas pra ir embora os malucos é rápido. É rápido, entendeu? Onde eu trampo é tipo um condomínio de empresa. Mano, na hora de ó, na hora que você chega, tem uma parte de gente chegando, parece que é o filme do The Walking Dead. Todo mundo assim, ó. Ó, mortal. Na hora de ir embora. Na hora de ir embora, paizão, a catraca lá até trava, fi. Mano. Bicho, filhão, se colocar um radar naquele lugar lá, uma parte de gente toma multa, pai. Que ah, é um... toma mesmo. Eu mesmo já saio rasgando. Não sei o quê. Os caras querem trocar ideia pra não, vou trocar ideia amanhã, caralho. Você é louco? Vou trocar ideia na hora de ir embora. Na hora de... Vou trocar ideia na hora que for pra trampar. É, eu falo, não. Eu costumo falar isso. Fala, mano, quando eu faço o show, tá ligado? É. Eu abro um parênteses, eu falo assim, chega um certo tempo do show que eu falo, galera, vou abrir um parênteses aqui pra vocês. Eu queria deixar um apelo, mano. Horário de almoço é horário de descansar. Certo. Horário de você mexer no celular, pagar suas contas, falar com a sua família, bater seu cochilo. Tem quer conversar, que quer pai? Falar é da horário vida, de né? Trampo, caralho. Quer conversar é horário de trampo, senão a hora não vinga, cara. É isso mesmo. Ah, não. Aí chega na hora do almoço, cara, eu queria trocar ideia com você. Não, não, nós troca ideia lá dentro. Nós troca ideia na hora lá que dentro, o trampo nós troca tiver ideia, cara. Isso é louco. Família. Live tá crescendo aí, tá da hora, tá ligado? Todo mundo que tá chegando aí, satisfação. Manda suas perguntas aí pra mim, pro Negão aí, ó. Bora. Se inscreve no canal, compartilha, tá ligado? Não deixa de seguir também a parceria aqui, ó, meus parceiros. Jogue Play, segue lá no canal, segue no Instagram lá, @jogueplay. Se inscreve no canal dos caras também, Jogue Play, tá ligado? Canal Jogue Play.
Quando bater 3 mil inscritos, os caras vão sortear um game com mais de 20 mil jogos, um arcadezinho, ó. Coloquei esses daqui pra vocês verem. Tem vários bagulhos. Daqui é do Akum, hein, pai? Caralho, esse daqui é do Akuma, filho. Akuma, né? O secretão dele. É, caralho. Marvel vs Capcom, ele ficava escondidão, pá. Secretão. Segue lá, família. Se inscreve no canal, bateu 3.000k. Vai rolar o sorteio, tio. Então, eu não consegui... Depois que bateu 3.000k e quiser, eu não ganhei. Claro, caralho, vocês não se inscreveram. Então já se inscreve já, vamos fortalecer, tá ligado? Que é nóis, já se inscreve no meu canal aí também, quem não é inscrito, compartilha. E tamo junto. Tem umas treta lá, negão, no seu trampo lá? Tem. Mas... As maiores treta que tem lá é horário de almoço, mano. Você acredita? Já, mas a maioria das treta é por quê? Porque um fica morcegando mais que o outro? Lá tem o meu horário, né, que é das 6 às 2. E tem um horário que é do 12, que é das 6 às 6. Que hora que você almoça? Então, o horário de quem quer... Das 6 às 2. Das 6 às 2, começa 10h20. Caralho, horário do café. É, horário do café. Enquanto tá tomando café, um tá comendo arroz e feijão já, mano. Caralho. O bagulho lá é... Você almoça que hora, mas... Aí eu costumo ir 11 horas. De 11 horas a... Tipo assim, até meio-dia. É uma horinha de almoço? Uma horinha? É 40 minutos só. 40? É, pra quem é da... 40 voa, voa. É louco. Mas tá ligado, mas é malandro, né? Tá vendo? Mais um motivo pra não trocar ideia na hora do almoço, cara. Exatamente, não tem quase nada. Mas já era, vamos trocar ideia lá dentro, cara, já era. Mas nós é malandrinho, né? Nós faz aquele... Mas é digital pra entrar e passar aí, é o cartãozão, você bate o cartãozão, pum, passou, voltou, 40 minutos. Caralho, mano. Entendeu? O cartão ainda dá pra dar uma enrolada, né? Mas você pode voltar antes também, tipo, não tem problema você voltar antes. Não tem problema também você não querer sair, tá ligado? Porque os restaurantes é fora da... Já é fora, você tem que sair da empresa... E no outro galpão que tem, e aí você... É um rolezinho? É, não, dá uns 3 minutinhos andando. Ah, 3 minutos. Você tem 40, você perde 3, mano. Não, você já tem só meia hora. É, você tem meia hora. E aí o que acontece? Tem meia hora, por quê? É esses 3 minutos que você perde. Quando você chega lá, aquela fila pra pegar o rango. Ah, entendeu? Aí quebra as pernas, mano. Tem mó fila do caralho, né, mano? E você falou o bagulho de bater papo? Tem gente que bate papo na hora que o rango tá chegando. Não. É papo aqui no prato, tá lá, tá com a tia. Ei, tá tudo bem? Como é que foi o seu final de semana? Ô, mano. Não, se eu fosse dono de empresa, eu já ia colocar logo um cartaz bem grandão, mano, no almoço. Proibir trocar ideia, só almoçar. Aí as peãozadas iam me entender por quê, mano. Mano, é só pra comer, cara. Aí embaixo eu ia colocar uma observação. Horário de conversar, horário de trabalho. Já era, caralho. É, exatamente. É poucas ideias, tio. Tem cara que deixa de comer aquela... Tem uns caras que repete lá, tem uns caras que repete. Não pode, mano. É uma vez só. Não pode repetir? Não, já era. Passou, já era. Isso aí, eu então já meto aquele... E o rango lá nós paga, tá ligado? Ele é pago, ele é descontado no... No Lerite depois. Aí, ó, o Kaique Rocha mandou. Tá faltando eu nessa resenha aí. Kaique! Quiser encostar, rapazão, depois você me dá um salvão lá, que nós arma você aí pra nós encostar aí, pra você já bater uma resenha com nós, cara. Vamos armar uma data aí pra você vir encostar esse Kaique aqui. Esse maluco aqui é engraçado, mano. Eu fiz um show segunda-feira passada. É, segunda-feira passada. Nós tá na quinta, né? Então foi nessa segunda. Fiz lá em Tatuapé o show. O maluco meteu um atestado pra ir no meu show, viado. Porra. Foi no dentista, tal, falando, não, pode arrancar os dentes aí que se foda, cara. Aí catou e foi, cara. O maluco meteu, ainda tiramos foto com o atestado dele. Caralho. Aí nós tava na live semana passada, quem colou na live? Ele. O patrão dele, cara. Putz, Maria. Falou, vixe, aí o patrão dele falou, mano, só vou pegar leve no atestado, porque ele foi no seu show, ainda falou. Falei, ô, mano, graças a Deus. Aí, na próxima já leva o patrão, mano. Ele falou aqui, ó. Tá ligado? Vou levar meu chefe. Já cola você e o chefe, vai. Já vai meter uma resenha da hora, caralho. Só que ele vai entender o motivo. Não quer, caralho. Já cola com atestado, paizão. Pá, próximas lives aí eu vou tentar fazer uns esquemas pra deixar uns pão de leite, umas marmitas, uns bagulho aqui. Você viu lá naquele vídeo lá, né? Que agora se você colar no médico lá e falar que você tá enjoado cansado. Da sociedade. Que tá lá, eu tô cansado. Ah, você tá enjoado da sociedade, você tem 7 dias. Já fica nossa, a dica aí, ó. Rapazão, já tô... Nossa, já tô ficando injuriado, já enjoado, já, vai. 7 dias em casa. Aí, ó, outro aí. Fala testudo, é você? Vitor da Costa. É isso que eu só vi na escola. Ah, cara, olha aí, ó. Esse maluco te protegeu, hein? Fala, Vitão. Vitão cara, é firmeza, ele trampa com você ou é... Não, ele tem uma barbearia, mano. Barbearia show de bola. Da hora, cara. É lá na São Miguel, lá. Na São Miguel, é. Da hora, né? Que desenrola no cruzeirinho lá. Mas não, lá na onde você trampa lá, tem bagulho de cipa? Tem a cipa. Você já foi lá? Então, assim? Eu tô querendo me envolver na cipa aí, pra dar uma segurada a mais, né? É, 2 aninhos, né, pai? Nossa, se eu sou da cipa, eu só fico aqui, pai, ó.
Só de boaça. Ah, que não sei o que. Vai lá pegar o cavalo. A morte vinha, os caras iam de frente. Nossa, eu ia correr pros moleques, hein, pai? Eu falava, não, vai, bora melhorar frente o benefício pros meus meninos aí, cara. Isso é louco. Aí, tem uma... Eu vou contar até uma história de uma mina, que ela é da tarde, né? Aí, qual que foi a fita? Ela tava com... A morte já tava indo no pescoço. Tava quase, tava tudo certo. O que ela fez? Teve a eleição da Cipa. Ela pegou, comprou caixa de bombom. De bombom, mais bis. Comprou geral. Cara, e ela não deu um bis, não. Deu a caixa. Pagar ela ganhou em primeiro, anos, mano. Ganhou em primeiro na Cipa de votação. Olha, que filha da mãe. Tem uns caras lá, mano, no trampo. Você vê o peão... Mano, o maluco é assim, ó. Entrou, bateu a digital, fez o trampo dele e vazou. Toma, não fala nem com você direito. Chega no, na época de Cipa, o maluco lava até sua marmita, velho. O quê, mano? Porque lá não leva marmita, tá ligado? Os caras lavam até sua marmita, mano. Traz refri, traz soco. E aí, paizão, ô, que não sei o que e tal. Quando é época de Cipa. Ah, depois, ganhou a Cipa, pai. Já era. Cadê? Esquece o maluco. Sabe nem você. Tá ligado? E lá no... Também tem bagulho de brigada? Brigada tem, de bagulho tem, de incêndio? Tem. Cê... Eu ainda não fiz, não, os procedimentos. Ah, pai, olha o que o pai aqui, ó. Ah, ó, sim, hein? Da brigada, caralho. Você é louco? Lá o capitão. Oxe, você é louco? Metido cursão online? É mesmo? Online, cara. Nunca... Mas eu já falei lá pra empresa lá. Falei, não pegue fogo, não. Aí você anda com esse bagulho. Oh, eu mostro até pra polícia quando eu sou enquadrado, cara. Os caras encostam aí, pai. Encosta uma porra. Só dá uma brigada de incêndio, cara. Se você... Ó. Pegava busão de graça. Você é louco, cara. É o bagulhão. É mesmo, que nem os requinha, né? Mete o louco, ó. Já vou meter daqui o cara aí, mano. Coloca até uma roupa vermelha. Aqui, ó. Já meti logo da brigada aqui, pai. O bagulho aqui online. Toma, cara. O cara ia meter o curso de online, cara. Capitão do Liverpool. Você é louco. Mas eu já... Capitão do Liverpool. Mas eu já falei pros caras lá do trampo. Falei, mano, na moral, tio. Se tiver incêndio... Tomara que pegue fogo no dia que eu tiver de folga. Porque se tiver incêndio, já era. Não saio. Eu não vou ajudar, não, caralho. Você é louco? Então, um bagulho quentão, viado. Fala, não. Fala, galera, pra cá, venha. É. Já era. O máximo que eu posso ajudar é isso daí. Sou peão, sou herói. É, cara. O peão, o herói é aqui, ó. O herói é você, cara. Eu sou peão, cara. Você é louco? Sou peãozão. Já é capaz de eu perguntar ainda pros caras, de onde que é a saída? Você é louco, mano. Aí, mano, eu falo assim também, mas tô, se pegar mim, fogo, né? Eu vou pedir pra pegar fogo no dia que eu não estiver no banheiro, pai, que eu sou o maior auxiliar de banheiro. O WhatsApp aqui falou que ele não é peão, não, ele é bispo. Ele tem IBR. Bispo? Tem IBR, é bispo? Quem tem VR é bispo, não é mais peão. Oi, é mesmo que tem, você tem um VRzão, né, pai? É o Vale Alimentação. Quanto, né, que é por dia de VR? Dá, eu acho que uns 12. Não, eu acho que é mais ou menos isso. Eu sou desligado, é o que isso daí vai tudo pra mulher, mano. Ah, é, as mulheres que cuidam do bagulho, tá, né? Tá com ela lá. Você é louco, pai. Eu nem vejo isso daí, mano. Ó, os malucos aqui, ó, mandou Fábio Santiago, Negão Leste, Renan Montes, Latera. Você é Latera, pai? Fábio, aí é meu atacante nato, hein? Aí joga uma bola. Jogar de lateral, pô. Você jogava ou joga? Não, agora eu jogo, mas eu fui pro ataque, né? Chega de correr, à toa, é. É lateral, corre pra bola, né? Não, você é louco. Eu tô que nem o Daniel Alves quando foi pro São Paulo. Querendo jogar 10, né? Nunca vi, paizão. Agora eu tô no ataque. Voltou pro Barcelona, tá jogando de lateral, tá jogando pra caraca. Tem uns caras que querem inventar, né, pai? Quando eu tava no Flamenguinho de Guarulhos, aí eu... Olha os caras querendo fazer aposta. Hoje, rapaziada, hoje não dá pra fazer aposta, não. eu tô no bagulhinho de aposta, tô no PixBet lá. Tá. Eu passo lá a aposta, ganhei 70 conto hoje. Teve até o mano aqui que mandou, o Vinícius. Vinícius, ele mandou assim. Quer ver? Ele tá falando aqui, que ele falou, já o Renan vai querer falar de aposta. Vai, eu li aqui. Mano, o Renan já vai ter o canal de aposta. Esse daqui, mano, ele fala que ele tem que entrar numa clínica, que ele já era, tá ligado? Ele não consegue mais ficar sem. Ele aposta no time da Turquia. Mano, eu tô viciado, mano. Tô viciado nessa porra. Cê é louco. Mano, não é possível. Eu coloquei na minha cabeça. Ou eu ganho um apartamento ou eu perco o que eu tenho. Que o bagulho tá foda. E nem apartamento eu tenho. Eu vou ter que pegar de alguém aí. Bora apostar seu API aí, cara. Eu vou falar, vou entrar na mente do cara e falar, não, vem que a apostinha é boa, cara. E nem manja os bagulho, tio. Faço umas jogadas doidas lá, às vezes dá bom, às vezes dá ruim. Você aposta de muito valor? Qual que é os valorzinhos assim que aposta? Eu aposto de 50, de 100. É, eu aposto só de 5 conto, pai. É? Não, é, mas é, eu faço assim umas jogadinhas. É assim que estoura. E pensa, ganhar uma boladinha com 5 conto. Apesar que eu ganhei... Não foi bolada não, né? Eu ganhei 60 conto, mas eu apostei na classificação do Real. Eu também. Ganhei 70 conto. Eu falei, ganhei 70 conto, caralho. Tá, e aí ontem eu apostei nos times lá. Mas já deu estouradinha também, hein? Lá no de mil. Eita, já. Ai. Na cagada. 12 times. Quem acerta 12 times, mano? 12 times eu acertei, mano.
Tem um bilhete. 12, acertei. Carai, 12, mano. Mano. Na cagada mesmo. Ah, o Renan aqui, ó. Rei da Miota, eu acho que é Mioia, Miota, né? Sei lá, ele colocou os bagulho aqui. É. Boa noite, meu querido. Tamo junto, é nóis, cara. Isso é louco, satisfação. É, e o Luciano, parceiro de campo, meu latera. É. Os caras aqui mandando aqui o Alexander. Alexander falando, aqueles mano da Cipa que só anda. Porra, viado, tem uns caras lá que se colocar aquele aparelho de pedal, tipo, de quantos passos tem? Deu no dia? Zera, tio. Zera, que os malucos lá do trampo andam. Os caras ficam medindo a fábrica, né, mano? Mano, tem uns malucos. É mesmo. É, tá medindo, um dia que pô. O cara foi. O cara lá do. Botando a bota pra andar, os caras falam. Os caras foram lá fazer um bagulhão lá. Caralho, o maluco lá da segurança lá chegou e falou assim. O cara lá, técnico de segurança, o tiozão lá, o MacGyver, só aparece do nada aquele tiozão. Ah, e pior que ele só aparece quando nós tá sem IPI, né? Gente, nós tá de IPI, ninguém aparece. Nós tirou o bagulhinho aqui, os caras aparecem, pai. É isso mesmo. Aí os caras chegou e teve um dia que aquele maluco chegou e falou assim, paizão, quantos metros tem aqui essa empresa aqui? Ele falou, mano, não sei não. Vou perguntar pro outro ali. Aí chamou o maluco lá, falou, você que anda pra caralho, quantos metros, quantos passos tem daqui lá no final lá? Falei, tá tirando, cara, maluco. É isso mesmo, você é louco, os caras andam demais, mano. Mas, mano, nós zoa pra caraca, mano, o bagulho lá. É da hora, cara, é peãozada, porque nós... Mano, lá eu só ando pra buscar o café, que quem busca o café, tipo assim, que quando eu entro, aí dá umas 7 horas, aí eu vou, levo... Calma aí, você entra às 6 horas, você começa a trampar às 7? É, tipo assim, pra pegar o café às 7 horas, entendeu? Tá. O café eu vou buscar. E só eu que busco o café, é um dia assim, um dia não. Amanhã, por exemplo, é o dia de eu buscar o café. Certo. E aí eu vou, busco o café, e pá, coloco lá no setor... Garrafa térmica. É, garrafa térmica. Pego, coloco lá no setor, todo mundo vai tomar o café. Aí esse dia deu um castigo, né, que eu fiz? Falei, mano, os caras é folgado pra caralho também, né? Todo dia eu vou buscar o café. O que que eu fiz? Deixei 3 copinhos só. Deixei lá em cima, 3 copos. Peguei aquele o pequeno, meu. Do pequeno. É, peguei o meu, sobrou 2. Aí os caras, não tem copo? Falei, mano. O copo, vai lá buscar, né, filho? Caralho, os caras já trouxe. É. E aí eu falei esses dias, mano. Eu falei, ó, vai lá buscar o copo lá que eu ponho no seu copinho aí, o café. Os caras ficam doido. Caralho, você também. Não, mano, o peão é foda, isso que eu gosto, caralho. Porque nós leva tudo no. Como que fala? No segundo sentido, no. Em outro sentido, né, mano? Tipo, no sentido. Tipo, é tudo... Não sei. Eu vou falar logo, no sentido da putaria, mano. Putaria, as meninas. As tiazinhas vão lá pegar, tipo, nós temos no setor, né? O café e o leite lá, fica o café e o leite e tal. Aí o setor, aí a tiazinha dá tal hora. Ela pega o leite, ela deixa o café até o final do expediente, mas o leite ela pega tipo umas 4h30, 5 horas. Aí ela chega e fala assim, ela pega o leite, aí ela mexe, né? Se tiver alguma coisa de leite, ela pergunta, alguém vai querer mais leite? Aí os caras já falam, alguém quer leitinho aí? Alguém quer leitinho? Quer? Aí sempre levanta, sempre é uma mina que levanta, tá ligado? Uhum. Fala, não, vou querer leite. Aí tem um parceiro meu que trampa comigo, maluco, mano. Tudo que ele fala é na segunda intenção. Eu sou assim, mano. É que agora eu parei mais, tá ligado? Mas esse dia não pegou o mano. Falei, caraca, mano, e aí, mano? Você tá com carinha de 20 anos, hein, mano? Aí ele, ô, você acha? Eu falei, eu acho, mano. Aí ele, mano, isso foi uma resenha o dia todo, mano. E aí, seu namoradinho de 20 anos? Colou um maluquinho lá do TI lá hoje, né? Colou um maluquinho do TI lá hoje, que eu solto nota, tá ligado? Eu solto nota os bagulho. Aí colou um maluquinho do TI, aí tava ele e o jovem aprendiz. Certo. Aí o jovem aprendiz dele do TI. Aí nós começamos a zoar, tal. Aí o catei e deu um tapão na mesa, assim, ó. Deu um tapão na mesa e falei, então o bagulho é o seguinte, você prefere uma branca limpa ou uma preta suja? Aí ele, que não sei o quê. Aí falou, eu prefiro uma branca limpa. Eu falo, tô falando de rola, então é seu. Toma. Então. Aí os malucos já, mano, que não sei o quê, os malucos já ficam putos. Ô, mano, fala isso daí, não. Aí tem outro maluco que ele, o do TI, ele já sabe já. Ele fala, mano, você ficar respondendo que esses moleques ficam falando isso, aí, você vai na se pilha, mano. Mano, na pilha, mano. Já era. Aí tem um maluco, passa assim, nós fica com a mão assim, fala, você gosta de passar aqui e tomar as tapadas, né, pai? Aí eu, mano, para. Aí fica passando assim, mano, nós alopra, mano. Os peão. Os malucos abrem a marmita, a linguiça, os caras, trouxe sonho de noiva hoje, né, pai? Vai cair de boca no sonho de noiva? Mano, tem. Os caras, nós alopra, cara. Tem um mano lá que ele mandou um áudio assim, né? Ele falou assim, ô, traz esse roxinho aí pra mim. Aí pra quê? Os caras achou um pênis de plástico roxo, mano. Aí os caras mandou, é esse aqui? Puta, mano, aí ficou no mal mula lá. Todo dia, aí nós chamamos de roxinho. Nós catamos e fez isso no grupo, né? O Catei mandei mensagem pro moleque, eu vi no TikTok, o Catei mandei mensagem pro moleque no PV. Falei, paizão,
manda lá pra mim no grupo lá, falando assim, ô Zóio, eu gostei dos dois. Eu gostei dos dois, mas eu vou ficar com o bege, me manda o bege, tá? Aí quando ele falou isso, mano, pô, eu catei e mandei, mano, a foto de duas pirocas pra ele. Falei, essa daqui que você quer, né? Os malucos pesou na dele e ele veio no direct pra mim. Ei, Zóio, vai tomar no seu... Mano, começou a falar uma par pra mim. Ah, mano, eu falei, caiu, mas você era. Quer a roxa, cara, ou você quer a bege? Você falou que era escolhe, a bege, mano, cara. Gulosão. Não, a bege é sua, já era, caralho. Mano, os malucos é ruim, mano. Os malucos lá... Tudo, mano. Tudo é na maldade, pai. Tudo que os não, malucos tudo, falam... Tudo vira maldade lá, mano. Pinhão, pai. Essa pinhão daí dá, do... Cara, você tá com carinha de 20? Essa funciona em todos lá, mano. Cara, eu vou fazer essa daí, faz mano. Essa daí lá. Fala assim, ô, você tá com carinha de 20, hein, mano. Porque os caras já é o quê? Os veião? Já fica felizão. É, né? Já, ô, mano, obrigado, tá ligado? Aí já era. Aí, pior que tá bem, mano. Tá benzão, tá bem, mano. Caralho, eu vou fazer essa daí. Você tá com carinha de 20, pai. Você tá benzão, hein, caralho, mano. Os caras falando. Os caras, mano. Aí os malucos, mano, todos os malucos. Mano, os malucos tudo faz piada lá. E eu racho o bico, mano. Eu racho o bico. Aí agora teve o maluco que virou pai, né? O maluco virou pai. Os caras lá no setor já... E aí, paizão? Relaxa, pai. Pai é quem cria, hein? Pai é quem, cria. Mano, aí, se você catar e falar assim, ah, sou eu mesmo, que se foda, os caras falam, ah, isso daí nem pegou. Aí já era. Agora você fala, ei, nada a ver. Os caras, vixe. É, aí já... Fala, os caras já começam a gritar. Fala, mano. Aí os caras falam assim, como que é? Quando teve um maluco lá que ele falou que eu me rachei, cara, aí... Aí ele falou assim, quando você for comprar o presente lá pro filho do cara lá, mano, que era o filho dele, né? Quando você for comprar o presente pro filho do cara lá, tira a etiqueta, hein? Que é foda mandar com o preço, puta, mano. O maluco ficou puto, aí, mano. E eu rachando o bico, mano. Falei, né? Não, cara. Aí os caras falaram, pode pôr essa no vídeo. Que tudo lá, os caras falam, põe no vídeo. Aí o cara falou, tá bom então vou pôr no vídeo. Aí, os caras é foda, mas os caras aqui falaram, o Renan aposta VA no Bet, cara. Você é louco, mano. Você aposta muito, negão. O Bet tá, eu tenho 500 conto no Bet, mano. Preso. Por que você não saca? Porque é o seguinte, a Bet tem que tomar cuidado. Se você colocar um cartão seu, qualquer coisa que você faça... Ah, não, aí não depois você com, tem que... Pra você ver o nível do bagulho. É que agora eu tô mais calmo, mas eu era ruim. Aí, agora os caras querem saber desse cartão, mano. E esse cartão eu não tenho mais. Os caras falaram, me manda a foto do cartão pra gente comprovar que é seu e tal, tudo certo. E é meu. Só que agora eu tenho que entrar em contato com os com pessoal banco, do cartão pra eu conseguir esse cartão e eles liberarem os 500 contos. Lá nesse... E esses 500 eu ganhei... Na aposta, entendeu? Esse cara é malandro, mano. O cara é foda, mano. É, ele eu tenho tudo. Eu tenho uns bagulho... Eu tô jogando no PixBet lá, o primo da minha mina que me colocou. Aí eu falei, ah, deve ser suave. Quando eu chego lá no refeitório, todo mundo fazendo aposta, caralho. Mano, o bagulho tá foda de aposta. O cara tem que falar pros malucos. Os malucos nem trampa mais, velho. Eu tava até com um grupo de dica, mano. Os caras pagavam 25 conto pra mim. Aí. E eu passava a dica pros caras. Mano, os malucos... É que deu muito trampo pra mim, aí eu falei, ah, não, isso não é pra mim. Mas eu tava com a galerinha, pô. Teve um cara que entrou em contato comigo pra divulgar o bagulho dele, ainda subimos e fiz. Mano, mas tipo assim, o maluco, paizão, lá no trampo, é só aposta, mano. Os caras... Tô vendo a hora que os caras vão apostar até os pão de leite lá, viado. Ah. Os caras vão apostar tudo, tio. Você é louco, mano. Mas a apostinha é da hora, né, pai? Eu... Quando ganha vicia, é da hora, mano. Né? Vicia. Eu tô com 50 de caixa. Apostei no São Paulo, fiz uma jogadinha lá. Hoje eu tô com uma apostinha aí no São Paulo aí, mano. Tô com uma aposta no São Paulo e no União Santa Fé que tá jogando agora. Mas é de conjunto? Dos dois? É, eu fiz nos dois. Eu aí fiz um primeiro tempo, no União e tava dando já, que ele tá ganhando de 1-0. E no São Paulo eu coloquei que vai sair 2 gols na partida. Exato, quantos que tá? 0-0. 0-0 o jogo? Perdi. Caralho. Não, eu apostei em todos também, mano. Mas tá quantos minutos aí, pai? Falta 2 minutos pra acabar. Ah, me fudi então, mano. Eu apostei no São Paulo, que o São Paulo ia ganhar, cara. Aí, ó. E não, mas tinha feito um gol, anulou, né, Robson? Eu não sei não. É, tinha feito um gol. Caraca, mano. Agora perdi dinheiro, né? Já mas era, tá, né? Caraca. Mano, mas no trampo lá, como que fala? As tiazinhas lá vendem umas rifas lá, uns bagulhinhos, ou as tiazinhas vende, falam? Vende. Lá, mano, lá todo mundo vende. Até eu vendo. Agora eu tô... Você vende rifa? Não, tô vendendo agora umas trufas, né? Tá vendo de trufa, é, pai? Tô vendendo umas trufa e uns cones. Da hora, a mulher faz em casa, caseirona mesmo, então, boa. Tem um maluco lá no trampo lá que ele vem também, ele é encarregado lá dos caras lá. Ele vende trufa, vende pipoca doce, vende
Eita, caralho, vende. Mas eu vou falar pra você, porra, vender coisa no trampo é da hora, tá ligado? Uhum. O ruim é quando o cara não paga. E aí você sabe que o cara recebe ao mesmo dia que você, entendeu? Não tem e como o cara meter o louco. Desculpa, né? Ah, mano. Não, não caiu. É que nem quando a gente vai receber. Eu tô com um brother aí que tá embaçado, mano. É? Ele até colocou assim, falou, ó, ele colocou no ele colocou no status assim. É, cobrar caloteiro é ruim, que fica parecendo que é nós que tá devendo. Aí eu peguei e mandei, eu concordo, é isso mesmo. Pra caralho, ele já se ligar. Mano, tem uma mina que trampa comigo, mano. Ela vai ver essa parte aqui, eu tenho certeza. Tinha uma mina que tava devendo pra ela. Tinha uma mina que tava devendo pra ela. Eu juro, mano. Ela escreveu, devo pessoa física e colocou na marmita dela. Na marmita da menina. Porra. A menina, quando foi pegar a marmita dela na hora tava do almoço, escrito, tava em cima da tampa lá. Devo pessoa física. E era ela, mano. No outro dia, a menina foi e pagou tudinho que devia. Você acredita, cuzão? É que mete esquecimento, né, também. É. Mete o louco. Ah, esqueci, desculpa. Não, se a pessoa deve... É que lá onde você trampa não tem marmita, né? Mas se tivesse, você podia deixar um recadinho bem na marmita na hora. Porque não tem como o cara pegar a marmita e não ler o recado lá. Ah, mas dá pra fazer isso no vestiário, né? É. Vai lá no armário. É, boa, dá pra fazer. Dá um salve nas trufas. A tia da rifa lá, ela cata, ela cobra na caruda, viado. Ela cobra na caruda. Ela fala, e aí? Falta só você pra fechar, hein? Aí nós falamos, beleza. Aí quando pagou... Vou sujar aí, seu nome. É, aí você pagou, aí você fala, e aí, vai abrir quando? Não, falta só duas pessoas. Porra, tu não falou que era só eu? Não, senão você não ia pagar. E as outras duas pessoas? Não pagou. Caralho, mano. Mas tipo, ela fala pro parceiro do lado. E as rifas que você nunca vê quem ganha, né? Nunca vê. Eu falei pra essa tia... Tem um brother lá que ele faz rifa direta. Esses dias eu cheguei... É sempre quem ganha a empresa do lado. Não é possível, cara. Você é louco. Teve um dia que eu cadê e falei pra ela. Falei, tiazinha, cadê? Eu quero ver o ganhador da rifa. Ela falou, que rifa? Que rifa? Falei, você tá usando droga, caralho? Eu tô te patrocinando. Falei, eu quero ver, mano. Mano, mas rifa é... Lá tem bastante mesmo. Tem um cara lá que ele faz direto, mano. Vai. E aí, tem uma vez que eu questionei. Eu falei assim, oh, e aquele sorteio da rifa lá? Nem vi quem ganhou, hein? Ô, não foi você, não. Eu falei, é... Claro, né? Claro que não foi eu, né? Lá na sua empresa... Nem vi, mano. Lá na sua empresa é grande? Tem bastante funcionário? Tem, pô. São 6 mil funcionários. Vocês têm um time lá de futebol lá? Tem um campeonato lá, mas agora parou por causa da pandemia. E eu não peguei esse campeonato, né? Porque eu entrei na pandemia. Você entrou na pandemia. E eu falo pros caras lá, falo, ó, desenrola. Tanto que eu até tava jogando bola pra um time de uns caras lá, que é um time por fora. Fui lá, desenrolei, fiquei um bom tempo, mas aí pra mim tava longe. Mas aí você foi jogar o quê? De atacante ou lateral? Aí lá, de atacante. Mas aí eu tava jogando de pivô, né? Que era... Era quadra. É, society, né? Ah, societyzinha. É. Societyzinha da hora, agora o campo não, o campo... Eu jogo com velocidade, né, mano? Eu corro bastante, então, pra mim... Desde o Flamengo. No Flamengo lá era de lateral direito e... Não vingou por quê? Ah, não vingou porque, mano, chegou um técnico novo lá, que ele tinha acabado de ser campeão, acho que com a de Guarulhos, se eu não me engano. E aí ele foi treinar o Flamengo de Guarulhos. E eu tava no juniores. E aí nessa época aí os caras pegou e fez o corte de geral, entendeu? Ele foi treinar o profissional. Mano, eu tenho uma história de futebol... Tem uma que é engraçada. Que eu fui jogar no Pacaembu, né? Duas vezes já eu joguei no Pacaembu. Só que nessa que eu joguei no Pacaembu, eu joguei pelo time da Vila. Ah. E aí era um campeonato que a gente tava disputando lá, amador, e eu fui jogar. Mano, você acredita que me deu branco dentro do campo? Meu pai na arquibancada, minha família inteira na arquibancada, eu jogando? Sei lá, eu fiquei impressionado com o campo. A torcida gritando pra eu sair, os caras é quatro. E aí, depois desse dia... Mano, foi mula na quebrada, né? Caralho, moleque jogando pra Caimbu, mas não representou e pá. Essa história aí, mano. Caralho, deu brancão, velho. Não, não joguei nada. Sabe quando a bola vem, passa por debaixo todo do pé? Todo duro, a bola, caraca. Esse dia foi embaçado. Caraca, que da hora também, tá tipo, pra ter resenha, não, né? Entrei, mas eu falo pros caras, o único mano da quebrada que jogou no Pacaembu foi eu, e aí? Toma, caralho. Toma. Cara, você é louco, mano. Chega, mano, lá no trampo lá, os caras batem uma bola lá, os caras faz... Já essa resenha vai entrar aqui, ó. É, mas os caras jogam a bola lá, mas os caras jogam tipo 5, 10 minutinhos, depois é só goró, pai. Só goró, que os caras falam, mano, é o único dia que eu consegui vir que eu falei pra mulher só que eu ia jogar. Falei, então vamos jogar. Não, mas do jeito que eu menti pra mulher, eu tô mentindo pra você também, eu só vim beber. É mesmo? Os cara jogam só pra completar o time e depois cana. Você bebe? Eu tomo um drink. Ah, não bebo não, mano. Só que eu bebia mais, né? Nas antigas eu bebia e dormia na balada. Dormia? Dormia na balada. Ai, caralho. Cara, isso é louco. Eu já dormi dançando sertanejo, mano. Oxi. Com a mina aqui, puf, dormi.
Dormiu no cangote da mina. Mano, é de balada tem muita história. Cê caralho, é mano. Você trampa das 6 às 2, mano. Eu trampava das 10 às 6, tá ligado? Das 10 às 6? Das 10 às 6. Aí, mano, é o turno que entrega pra vocês, né? Puta que pariu. Os caras falam, mano, vai pras 10 às 6, que as 10 às 6 é o melhor horário. Eu odeio trabalhar à noite, tá ligado? Tipo assim, mano, odeio. Eu já odeio trampar, né, pai? Meu pão é ruim de trampo. Aí eu catei, né? Aí fui trampar, suavão, das 10 às 6. Eu queria trabalhar das 6 às 2. Eu fiz entrevista na empresa pra trabalhar das 6 às 2. Passei pra trabalhar nas 6 às 2. Na hora de assinar os papéis que a mulher me entregou, minha carteira, o uniforme, os bagulho, ela falou, pra você começar das 10 às 6. Eu falei, moço, mas eu falei que era das 6 às 2. Não, não, porque a galera tudo começou a falar que ia estudar aqui. Aí a gente colocou tudo pra 6 às 2. Eu falei, você perguntou pra mim se eu ia estudar também? Eu não ia, né? Ela falou, não, então foi, toma, tem que perguntar também, né, caralho? Eu coloquei pra trampar lá à noite, mano. Mesmo horário que o Paulo. Das 10 às 6, né? É. Aí, caralho, mano, você curte trampar à noite? É porque eu já trampei em posto de gasolina, né, mano? Então, aí eu era folguista. Ah, aí, então você pegava vagas, né? Aí eu peguei o turno da noite e, mano, faz porra nenhuma, mano. Esse que é meu turno. Aí, caralho. Pior que era, mano, ó, eu trampava à noite, ó como que era a rotina. Eu trampava na empresa de busão, tá ligado? Eu trampava na garagem. Então, tipo assim, eu trampava à noite, paizão, chegava... Aí, tipo, até às 11 nós trampava, porque ainda a galera tava lá, tá ligado? Aí chegava lá, pá, já... Aí já catou. Quando dava 11 e pouco que a galera ia embora, paizão, era só aqui, ó, pum. Longe das câmeras. Longe das câmeras, né? Que a câmera ficava aqui, né? Tinha um esqueminha. Aí eu e o outro parceiro tinha esquema, que era o quê? Dava 11h30 mais ou menos, ele ia pro busão dormir e levava o rádio. Aí quando dava 2 horas, 2 e pouco, ele voltava. Aí era a hora que eu ia. Quando dava 5 horas, eu voltava. Porque dá 5 e pouco é a hora que a galera tá chegando. Certo. Então aí eu dormia pra caralho. Já vinha com o olhão como? Pesado. Daquele jeito. Aí teve um dia que... ele usava uma droga e bebia pra caralho. Então todo dia ele chegava ruim. Ele falava, mano, vou dormir. Pum, ia. Já era. Aí teve um dia que eu fui pra um churrasco. Voltei quebrado, mano. Olho pesado que eu não dormi. Falei, paizão, vou dormir. Ele falou, mano, tá chegando um busão aí de ocorrência. Falei, não interessa, vou dormir. Catei e fui dormir, viado. 11h30 da noite eu fui dormir. Adivinha que hora que eu acordei? 3h30 da tarde. Nossa, já era, perdeu. Meti aqui da cortina aqui, ó, no busão aqui. Quando eu olhei a garagem, uma movimentação da porra, pai. Eu acho que eu dormi um pouquinho a mais, hein. Aí catei e fechei. Você acha? Quando eu olhei o relógio, era 3h30. Falei, caralho, fui lá pro container lá atrás. Os caras falaram, mano, tá todo mundo atrás de você. Eu falei, eu tava dormindo, cara. Cara, já era. Com o olho parecendo de japonês, inchadão. Aí eu falei, quer saber? Aí lá veio o rosto, pá, meti marcha, sem pó digital. No outro dia, o patrão, mano, onde você tá? Eu falei, eu tava dormindo, cara. Ele falou, mano, você dormiu demais. Eu falei, eu sei, cara. Aí eu catei e tomei uma advertência, cara. Pô, aí eu falei, mano, os caras vão me mandar embora. Aí fui ver outro trampo já. Já foi no corre de outro. Já foi no corre de outro, que eu trampava à noite. Falei, eu quero saber, vou começar a trampar. Aí catei, o parceiro meu indicou eu pra um trampo. Certo. Aí fiz entrevista. Aí ele catou e falou assim pra mim, o maluco, mano, você passou na entrevista, só precisa só dar a baixa na carteira lá pra você vir. Eu falei, caralho, não vou pedir as contas, pai. Se eu pedir as contas, eu vou perder um dinheiro ali. Aí beleza, aí cheguei com o maior cara de dó, cheguei pra meter a digital, minha digital não passava. Falei, opa. Aí quando eu fui assim... Não, minto. Trampei, minha digital passou. Quando eu fui embora, minha digital não passava. Eu tomei nada. Eu falei pro guardinha. Eu falei, ei, paizão, minha digital não tá passando. Ele falou, o RH pediu pra você aguardar aí que ele quer conversar com você. A morte tá vindo, né? Aí ele falou, aguarda aí. Quando eu cheguei, paizão, fiz mal cara de dó, tá ligado? A mulher falou, ó, chega aí. Aquele começou cara... a trocar maior ideia comigo, tal, aquele tal. Aquele gato do Shrek. É... Então, nós tá te desligando da empresa que a gente tá fazendo uns cortes, cortando a custo, eu falo... Pô, essa daí é várias ideias, né, mano? Cara, na hora de mandar embora, não tem aquele papo reto que fala já... Carai. Porra, tem ruim de trampo, eu tô te mandando embora. Você entendeu? Tem que já chegar e falar... Um cortezinho... Mas não, você é ruim de trampo, já era... A expectativa que a gente tinha em você, você jogou no lixo, você é ruim de trampo pra caralho também. Né, mano? Você tá infectando várias pessoas aqui dentro... Você é laranja podre do bagulho. Puta, ia ser da hora essa sinceridade. Ele chegar e já, queria, né? Ser RH por um dia, cara. Só dá o papo mesmo e falar, ó, mano, você é ruim pra caralho, mano. Mano, eu queria ser RH por um dia pra mandar embora. Mas não, o bagulho é o seguinte, chega aqui, chega. Assina e mete o pé. Não vou nem te falar o que você tá fazendo. Você já fez... Você tá ligado que você já fez merda pra caralho, né?
Então só mete imagem só. Você poderia até fazer, ó. Vou te dar uma ideia agora que veio na minha cabeça. Você poderia até fazer, mano. Uma parada tipo assim. É. Sinceridade de RH. E já soltar o papo. Caralho, mano. Eu vou vou meter um quadro desse. Sinceridade aí. Sinceridade de RH. Sinceridade tipo, de o que, RH. Que a gente deveria ouvir mesmo, de verdade? Ó, mandaram aqui assim, falando assim. O Renan já meteu atestado falso? Não, nunca. Não nessa empresa, né? Porque nessa empresa não, nas outras. Não, nas outras também não, eu já... Caralho, nunca, mano. Que, tipo, eu tenho medo, mano. Eu sou o maior bunda mole pra esses bagulho, mano. Mas tem uns atestados que vende, caralho, na série. Não, eu tô ligado. Eu já fui atrás já uma vez. Já comprou? Comprei. Só que na hora do pá, eu falei, vai dar ruim. Tava será, muito feio, pai? Aquele atestado, não, mano. Não, tem uns que é zoadão. Mas o que vale é o carimbo, mano. Se o carimbo tá massa, pai, com o CID lá e os bagulho, né? Cara. Ô, tem uns carimbo top lá em casa, viado. Você tem? Tenho, cara. Minha mãe já é enfermeira, era, então cara. É isso. Minha mãe é enfermeira. Nós tem um convênio médico, né, mano? A minha mãe não pode dar atestado pra convênio, mim, né? Porque né? Minha mãe... Não, filho, você já acaba falando, ah, eu passei ali porque era ali onde que era o lugar. Já era, mete marcha. Ó os caras aqui, ó. Atestado na integração. Caralho, viado. Esse daí é... Na integração? Na integração? Não queria caraca, entrar, não, pô. Caraca, cachorro. Meteu logo um atestadão na integração, mano. Teve um dia que eu fui fazer... Lembra o bagulho do Covid? Lembro. Tava dando 10 dias. Aí eu fui fazer... Até hoje tá dando, se mostrar. Tá hoje ainda, né? É, tá. É porque hoje tá menos, por causa da vacina, né? Tomou a vacina? Tomei. Todas? Ah, lá você tem que tomar. É, tem que tomar. Tem uns que não tomar, não, né? Aí eu catei e fui fazer... Eu fiquei ruim, gripadão e tal. Fui pro médico, aí o médico chegou e falou assim, e aí? Falei, e aí? Aí ele falou assim, que foi? Eu falei, mano, tô gripado aí, tô com sintomas aí de Covid. Aí ele falou, você começou quando? Ele falou, eu falei, ontem. Ele falou, então você não pode fazer o exame hoje não, nem amanhã, tem que esperar 2 dias, acho que era amanhã. Ele falou, ó, você tem que esperar 2 dias pra fazer o exame do cotonete. Aí me deu um atestado de 10 dias. Mano, ele me deu um atestado de 10 dias, meu olho até brilhou, viado. 10 dias? 10 dias, nossa, eu falei, não, já tô bom já, né? 10 dias é uma fé. 10 dias, cara. Aí ele chegou e falou assim pra mim, vai lá, se der negativo, mantém uns 10 dias. Se der positivo, vem aqui pra pegar mais 4. Falou, pai. 14. Eu saí de lá pensando, mano, tem que dar positivo. Eu falei, não quero mais 4 dias, caralho. Aí deu negativo, eu fiquei puto que deu negativo. Falei, você acredita, negão? Falei, caralho, deu negativo, caralho. Se ela não podia, quero mais 4 dias. E outra, fiz o exame do cotonete, deu 2 dias, eu tava bom. Mas eu tive que manter os 10 dias, né, pai? É, tem que manter. Manter, né? A política, né? Você é louco, eu lembrei, do vídeo que o cara abre uma latinha e fala, eu tô com Covid, cara. Não sei se você vê esse vídeo. Tem um vídeo com o cara. Puta, mano, que o maluco tá filmando de dentro do carro. COVID. Tô de Covid, pai. Depois platou e foi, mano. Saiu o segundo vídeo dele que ele foi mandado embora, cara. Perdido. Ó, o maluco mandou aqui, Belga, não quero trabalhar amanhã. O que sugere? Atestado falso. É, atestado falso igual nota de 3 ou aquele detergente no olho? Paizão, detergente no olho. É, mano, detergente no olho uma... E tem o desodorante também, né? O Rolon. Rolon, mas você tem que passar só aqui na parte de baixo aqui, ó. Você passa por cima assim, é pra você... 7 dias, é bom que você... É, cara, detergente do olho, mano. Eu vou até dar uma dica pra quem tá aqui. É 3 pinguinhos aqui, pai, ó. 3 pinguinhos. Mas aí você tem que analisar também qual que é o olho seu que tá ruim. Que nem o meu é esse daqui que é... Que já é tortão, já é da seta já. Então eu já jogo aqui já. Pum, 3 gotinhas aqui, pai. Já dá aquela piscada e aquela coçada. Que é pra espalhar o bagulho. Coçou, pai. Aí você já chega como? No médico já. Pum, e tem que deixar a esponjinha, a espuminha cair. Que é pra eles verem que falam, caralho, o bagulho tá ruimzão mesmo, viado. Tá saindo até espuma. Saiu de lá, pum, e é 7 dias, pai. 7 dias. Porque se você dá... Se a você marca pega... influencia? Oi? A marca influencia? Ah, é verdade. A marca, pai, é boa. IP. É, se for da IP é bom, pai. Tem a outra lá, tem umas marcas. Não, quanto, mas tem que falar o bagulho. Quanto a marca... Quanto a pior marca, melhor, mano. Porque é mais química, pai. Quanto é mesmo, a pior, né? Mano... Quanto a marca for a pior, mais efeito vai dar no seu olho, pai. Falta você ficar... Mas é falta você ficar cego, né? Cuidado. Ah, mas é por um bom motivo nenhum, também, né? Ficar cego por um bom motivo já é um atestadão de... Ô, oh, cara, não tô enxergando bem, não. Tem uma lógica, né? Já que você não queria ver o trampo... Tá vendo? Já era, paizão. Já se aposenta, já... Você não vai ver o trampo, mas nunca mais, mano. Oxe, isso é louco. Meteu um atestadão top, maroto. Quero ver o... Já meti atestado, hein, pai? Já. Nesse trampo eu não meti muito atestado, não. Mas no outro trampo lá que eu trampava, tio, você é louco, mano. Eu meti atestado. E já passou por várias empresas, já? Passei, mano. Ó, mano, eu já trampei de... Manja, é que você não é de Guarulhos, né? Mas você vai manjar. Poupa tempo?
Poupa tempo. Não tem os bagulho que vem emprego, dá entrada e seguro-desemprego? Ah. Eu trampei nisso, caralho. Trampei nisso por indicação, porque eu era muito conhecido na quebrada. Certo. E o cara me chamou porque era época de política. Então o cara catou e me chamou, falou, mano, você quer trampar com a gente aqui? Eu fui trampar lá na empresa só por causa da política. Trampei lá, paizão. Paizão, cê é louco, mano. Eu trabalhava lá de socialzinha, eu odiava trabalho de social, mano. Mano, eu trampei lá, mano, eu arrumava trampa pra todo mundo, mas o que eu coloquei de gente no McDonald's, eu também só indicava pra McDonald's, pai. Toma, e falava pra galera, não, pode ir que é bom, cara, pode ir que é bom. Era bom porra nenhuma, cara. O trampo mais aleatório meu, assim, foi que eu trabalhei numa feira de livros, mano. Feira de livros? Era livros infantis, mas tinha livro adulto também, né? Era no shopping. Tinha um stand. Aí, o foda é que, mano, eu nunca li um livro, assim, pra pegar. Nossa, e ler livro. Eu sou ruimzão esses bagulhos. Nossa, na época de escola eu gostava Gato de Botas, que era você só entendeu? 4 páginas, não, cara. E aí, detalhe, aí chegava o cliente e falava, esse livro aqui é bom, você já leu? Eu falava, esse livro é muito bom e tal, eu não sabia nem o que eu tava falando. O que eu vou falar pro cliente? Só pela capa, né? Você entendeu? Era só isso, cara, pela capa. Esse é bom, sai bastante, muita procura dele. É. E tinha um tal de... A página 20, você vai se impressionar. Sei nem o que é, mano. Tinha um tal de não sei o que, banana. Você sabe, Robson, esse... Que é infantil, mano. É bananas de pijama? Não. Puta, tem um nome. Só procurava ele, mano. Ah, quero não sei o que de banana. E tinha vários, mano, o capítulo, o bagulho. Tipo, tinha um, dois, ou três, ou quatro. Só vinha isso. Tanto que as crianças vinham. Tio, tio. Eu falei, é um negócio da banana lá, né? Mano, era muita brisa. Eu falei, cara. Quando chegava as minas lá, as mães lá, falavam, ô, negão, eu quero a banana. Aí você falava, vem, caralho. Receba. Tá saindo bastante. Ó, trampei em transportadora. Transportadora eu trampei, mano. Transportadora, rapazão. Ó, meu primeiro emprego registrado mesmo foi numa produção de confecções. Trabalhava numa empresa da irmã do meu amigo. A gente estudava junto, eu ia pra caralho na casa dele, jogava videogame, andava com ele pra caralho. Aí a irmã dele catou e montou uma empresa de calçadinha, de confecção, e chamou a gente pra trampar. Aí trampava eu, minhas primas, meu primo, ixi, mano, geral. O pessoal lá da rua. Quebrada toda. Caralho, mano, Diário de Banana, é esse mesmo. Ah, Diário de Banana. Mano, eu sabia que... A gente trampava lá, era só resenha, pai. Só resenha. Tava eu e meu primo, a gente trabalhava na prensa, tá ligado? Aí a gente catava, prensava, aí levantava, passava o paninho assim pra colar os estresses nas calças. Certo. Aí a gente catava e disputava quem colava mais calça. Então a gente aumentava a pressão e aumentava a temperatura. Pra quê? Pra diminuir o tempo de ficar na calça, pra colar mais rápido. Mas tudo tem temperatura. Se você colocar mais, queima a calça. Aí nós, tá, e metia, tá, e fazia os bagulho, mano. Teve um dia que o meu primo catou, colocou pressão demais, o bagulho não fechou, velho. Ele puxou com tudo, pô, a máquina caiu em cima dele. Puta, mano, aí deu. Aí, mesmo. Sabe o que nós fez? Olhou pra ele, começou a rir, meteu marcha nas máquinas aqui assim, ele aqui assim do lado. Travado. Ajuda aí, mano. Mano, rachava o bico. Mas, é louco, mano. Patrão, os malucos catavam, o patrão falava tudo errado, cara. Ele falava, eu planei. Ele não sabia falar planilha, ele falava planilha. Tudo com R. Ele tinha dificuldade com L. E falava, mano, ele é ao contrário de Cebolinha. Tudo, mano. Mano, ele era ruim. Nós falava, cara, essa marginal tá travada aí, hein, paizão. Ele travei. Aí ele falava, planei, pega aquela planilha, nós aloprava, mãe, nós era ajudantão, pai. Aí é resenha, mano. Puta que pariu, mano. Esses caras assim, é o dia todo rindo, né, mano? Eu gostava de ir pra rua, que eu ia pra Sawari, pras outras lojas, contar calça, tipo, receber e entregar as calças, né? Com o caminhão. Aí nós ia com o caminhão, ia um motorista, eu ia com o caminhãozinho, tipo, de ajudante, né? Aí ela dava dinheiro do almoço. Mano, aí tinha um maluco lá que ele era tipo doideira lá, né? Ele fazia escolta, ele metia a mala lá, que não sei o que, eu sou louco. Teve um dia que ele catou e eles trabalhavam armado. Eles tinham porte de arma, né? Certo. Aí eles trabalhavam armado da escolta. Aí teve um dia que nós pegou amizade com eles, o cara começou a aloprar, que não sei o que. Nós falou, ele, Dércio, nós vai te dar um pau, tio. Qualquer dia nós vai te dar um pau. Aí ele falou, eu duvido que não sei o que. Aí nós falava, não, não vai te bater não, porque você tá com arma. Aí ele catou e colocou a arma do lado. Mas nós não deu um pau nesse tiozão, né, velho? Dentro do caminhão.
em cima das calças, nós montou nele, pei, ele trocando murro com nós. Do nada a patroa chegou, o que que tá acontecendo? Todo mundo, vermelhão, nada não. Nós tava contando as calças e ele lá com as pernas todas pra cima, assim, ela parou. Aí ela pensando, olha a escolta que eu tô arrumando, mano. Tá bem elaborado isso aqui. Nós entregava as calças da empresa, né? Entregava as calças nas empresas, nas fábricas. E retirava as calças na fábrica, assim, mas pra levar pra empresa. Aí ele tá querendo meter a piadinha, tá pensando... É que nem os caras quando mandam... Oh, manda um abraço aí pro meu primo daí de costa, que não sei o que. Os caras acham que eu não leio as perguntas antes, cara. O Edson mandou aqui uma resenha aqui, que ele falou assim, Renan, conta a história lá das trufas que você ofereceu quando eu fui comprar, você já tinha vendido. Puta. E foi mesmo, mano. Foi o quê? Hoje é quinta, foi na terça. Você ofereceu uma... Não, aí já liga. Tava vendido, cheguei, mano. Cheguei, rapaziada, outro sem chocolate, mano. Os caras, demorou, separa a minha lá. E aí os caras, falei, não, demorou, vou separar. Você quer o quê? Eu quero o cone e uma trufa. Depois do almoço eu pego que é a hora de... De comer, bater aquele só. Doce. Falei, não, demorou, tá aqui. Só que as minas, mano, gostam mais que os caras, né, mano? Verdade. As minas já... Oh, a minha tá aí. Quando eu fui ver, eu vendi tudo. Aí, irmão, eu esqueci. Vendi tudo. Falei, estourei, vendi tudo. A patroa vai ficar feliz chegar em casa. Que boa. Daqui a pouco chega ele, que é o Edson. Cadê a minha? Ele e o parceiro. E aí? Tá aí a trufa e o cone? Trufa e cone? Falei, puta, mano, vendi, mano. É, não. Não acredito. Tanto que hoje eu levei os caras, nem encostou. É, tô ligado que vocês não encostaram hoje. Aí os caras falaram, caraca, mano, como é que você vende o bagulho e já manda embora, não sei o quê. Nós queríamos ir, pá. Aí ele tava falando agora. E realmente, eu esqueci, mas é correria, né, mano? É. Daqui uma, da outra ali, e vende bastante lá, tá ligado? Lá, caralho, mano. Aí os caras... E parece contrabando, que eu pego tudo na muquia, mano. Pô, não olha não, pai, pô. É muito engraçado. Cara, é meu contrabando esse bagulho aí. Bagulho aí, mano. Mas lá é na Caruda, lá onde os caras vendem lá, mano. Na Caruda? É, pô. Até o patrão. Então, mano, tinha um encarregado. Eu tenho que falar isso daqui, mano. O encarregado lá, mano. Ele já saiu do trampo, já. É, era baba-ovo, mano. Ele não comprou uma trufa e colocou na mesa do gerente? Aí o gerente catou a trufa, assim, pegou ele e falou, eu que comprei, gerente. Mano, mas nós aloprou esse maluco, tio. Ele era meu encarregado. Eu falei, mano, eu vou tomar justa causa, mano. Mas eu aloprei ele, mano. Aí as meninas do setor catou e fez ele pagar a trufa pra todo mundo, mano. Falou, não, você vai pagar, você pagou pro gerente? Vai pagar trufa pra nós também, tio. Tá cheio da grana. Não, mano, não sei o quê, né? Falou, não, não sei o quê, é um caramba, tio. Mano, o bicho era... E ele era medrosão, esse encarregado. Aí ele é boliviano. Boliviano? Alopramos ele, aloprava. Então era isso, queria ficar no país. Aloprava. Nós falei, mano. Aí nós ficava falando. Aí teve uma época que ele ficava meio pau. Eu falei, mano, você veio trampar aqui, caralho. Nós já trombou você lá tocando flauta, caralho. Ele ficava puto, mano. Aí ele era bundão, ele entregava. Ele comprou uma moto. Aí ele tinha um dinheiro escondido da mulher dele. Ah, acho que você assistiu, filho. Já era, game over. Ele tinha um dinheiro escondido da mulher dele. Certo. E ele comprou uma moto. Aí vai bem na fita. Ele comprou a moto, e a moto zerada. Eu não manjo de moto, mas a moto era top. Aí ele catou e comprou a moto. Deu a moto pro moleque, que trampava com a gente, pro Gordão. Certo. E falou pro Gordão assim, Gordão, leva na minha casa a moto, sábado de manhã. Chega lá falando, ei, Luciano, parabéns, você ganhou uma rifa. Pra minha mulher ver que eu ganhei a rifa, porque eu falei pra ela que eu comprei uma rifa e que... Eu ia testar a sorte. Aí falou, beleza. Aí tem eu e o outro parceiro, que é o que grava vídeo comigo, que é o cachorro belga. Falou assim, mano, se você... Falei pro Gordão, falei, Gordão, se você for entregar a moto pra ele, nós vai junto. Nós vai comer o corzinho, que eu vou meter um sonzão do caralho lá, já vou meter aquele confete, falando os bagulho e tudo, mas nós falou, aloprando. Ele catou e não deixou a moto com o Gordão e levou a moto pra casa. Um dia antes, ele deixou a moto com o Gordão num dia, no outro dia que era pra ir pra lá, ele pegou a moto com o Gordão e falou, não, pode deixar que eu pegue a moto. E a gente catou e saiu com a moto dele, e foi embora. Nós falou que nós deu grau com a moto dele, falou e tinha de vídeo, falamos que tinha vídeo, ele ficou louco, tio. Nossa. A polícia deu enquadro em nós, viado. A polícia deu enquadro com a moto, com o Gordão com a moto, ele falou, essa moto? Ele falou, não, é do meu encarregado, cadê o documento? Aí o documento tava tudo lá. E nós meteu o marcha, cara. Você é louco, ele ficou em choque. Não deixou nós
levar a moto pra ele, caralho. Ó, o parceiro mandou aqui. E aí, Renan, conta aquela lá do enquadro. Conta aquela do enquadro que seu primo levou da BEG, da Baete, ah, no não, meio do bloquinho na Bahia. É, nós tava na Bahia e os polícia enquadrou nós, mano. Pensa os polícia da Bahia como que é o bagulho. Mas enquadra monstrão. Dançando, vai? Não, nós tava aqui, os caras, pô, parou nós. O cara lá é monstrão. E só os Léo Santana. E esse meu primo tava com a bolsinha aquelas de lado, né, mano? Paulista, nós tava usando as bolsinhas de lado. Aquelas pochetezinhas. É, assim. Os caras embaçou. Vocês estão com droga? Droga não, vocês são da onde? São Paulo, já eu duvido que não tá com droga. Uma par. Tinha uma par, é um só que conversa, aí faz aquela rodinha em volta os de outros você. Dançando, né? É. Pá. Não, né, droga, aí achou um Dorflex, mano, no bagulho, ficou falando que era balinha, os caralho, aí deu ruim. Pá. Os caras lá, embaçou na nossa, chutou caralho. Nossa perna, os caralho. É, teve um dia que eu tomei um enquadro, nós tava indo pro futebol, caralho, os moleque vai ver esse bagulho, acho que vai até rachar o bico depois. Essa história. Os moleque catou, mano, e aí eu catei e a gente ia jogar um campeonato. E a gente era o primeiro jogo do campeonato. Então, o primeiro jogo do campeonato tem 15 minutos de tolerância, tá ligado? O primeiro. Deu 15 minutos, é game over, W.O. Aí nós catou, mano, eu tinha um golzinho branco, bolinha. Coloquei uns 7, 8 pião dentro do carro, cara. Tinha moleque no porta-mala. Tinha dois moleque no porta-mala. E tinha... Sorte que tinha a filha do meu amigo que tava dentro do carro. A filha dele era pequena, tinha uns 5, 6 anos, eu acho. Mas, tipo assim, eu tava indo, mano, e tava tendo blitz. Aí eu falei pros moleques, mano, fica na moral, tio, que nós vai passar suave. Aí catou e tava tendo blitz. Aí o policial catou e fez assim, ó. Assim é o quê? Diminuir. É. Pra mim é diminuir. Aí o policial fez assim. Aí quando eu fui chegando perto, o policial foi já arregalando os olhos, fazendo assim. Eu cheguei perto, ele catou, puxou o revólver, a metralhadora. Ele falou, vai, cara, encosta. Tava louco? Mano, quando ele falou, vai, encosta. Eu juro por Deus, mano. Eu falei pra ele, falei, paizão, não dá não, tô atrasado. Aí ele falou, é o quê? Aí eu falei, mano, falei, puta, os moleques dentro do carro. Mano, você não falou isso, mano. Falei, caralho, falei, tipo, rapidão. Aí eu catei. Encostei o carro, ele catou, colocou a cabeça pra dentro do carro. Quando ele foi me dar um esculacho, ele viu a criança dentro do carro. Ele falou, sai, vamos trocar ideia. Aí ficou na minha orelha. Pum, pum, pum. Eu falei, mano, desculpa aí, mano. Foi tipo questão de hábito, falei assim. Aí ele catou, papá, tava suavão. Mano, mas foi engraçado. Saiu é louco, um do carro, mano. Saiu dois, três, quatro, foi saindo. Sai uma vários, par, né, mano? E o policial tá olhando assim, o policial falando, oxe, tem mais ninguém aí dentro não, mano. Eu falei assim, chacoalhaça mais um. É, aí, isso, né? Porta-mala. Cara, tinha uns 7, 8 malucos. Eu tava levando praticamente o time todo. É, você tava todo, com a van, né, mano? Falei, caralho, mano, da hora. Fazer pra finalizar aqui, mais 2 minutinhos só. Pra nós finalizar a live, da hora. Que o Renan conta a história do Arraial do Cabo. Puta. Nós tava na resenha, né, esse dia lá no trampo lá. Nós tava na resenha, falando de viagem, esses bagulho. E aí tava falando, Arraial do Cabo e tal, não sei o que, não sei o que. Aí chegou o mano lá, que é o Matheus lá. Ele é meio doidinho da cabeça, tá ligado? Não tem um parafuso. Aí ele falou, aí nós falando disso, aí ele pegou e falou assim, eu vou arranhar o seu cabo. E aí na parada, a vida que você fez aqui, nós... Ixi, mano, aí começou. Vai arranhar o cabo do parceiro aqui, como é que é essa fita aí e tal. Aí ficou, mano. Pensa, foi o dia todo, ele nem passava no nosso setor mais. Nada, mano. Ele falou, eu vou arranhar o seu cabo. Falei, como é que é, mano? Você vai arranhar o cabo do parceiro, que aí ficou na resenha. E você tá ligado, né? Quando esse bagulho já era, aí não podia ver o tipo, cara. Tem era... uns caras meio afeminados que trampam lá no seu setor. E é da hora trampar com esses caras, porque os caras é da zoeira também, né? Ninguém gosta, tipo, ninguém fica aloprando nem nada. O bagulho é mais resenha mesmo. E eles é os que mais alopram também. Então, lá que alopram lá, mano. Tem um lá que, mano, o bicho, o apelido dele, nós colocou o apelido dele de Wesley Safadão. Tem cabelão, mano. Porque tem um cabelo, aí ele deu um coquezinho aqui. Aí ele raspou, mas raspou já era, foda-se, ficou Wesley Safadão. Aí ele gosta de. Tipo, na fila do ponto, assim, a gente fica uns 2-3 minutos antes de bater o ponto, já faz a fila. Aí alguém fura a fila dele, assim, de propósito, ele vai dar um tapa, assim, no cara e morde o beijo, assim, sai daí, que não sei o que, tá ligado? Mas os caras pula, vai na frente dele de propósito. Aí ele cata e dá um tapa e morde, sai daí, que não sei o que, eu falo, vixe, as ideias, mano, na racha o bico, caralho. E lá tem as festinhas de final de ano? Ih, cara, isso que eu ia perguntar pra você, hein, as festinhas, mano, não teve ano retrasado, não teve por causa da pandemia, e ano passado teve uma parte que eu não fui, tá ligado? Tava cobrando 50 conto, cara, um galo de cada, pai. Aí chegava, eu falei, mano, não vou não, mano, eu tô suave. É melhor nós pegar aqui. Mas como que funcionava? Mas no ano retrasado teve, pai.
Mas ano retrasado teve. Aí cola, fala mas que lá aí é também pesado, cola, hein, todo mundo. Cola peão, diretoria, as vendedoras. Aí é onde você conhece a pessoa mesmo, mesmo. Com dois gorozinhos na mente. Já era. Eu não bebo. Fala que tem umas histórias boas lá desses bagulho aí. Poxa, tem um moleque lá que era jovem aprendiz, um moleque moquetão, pá. No dia da festa, o moleque meteu-lhe o quadradinho de quatro, pulava espacate, os caras. Caralho, descobriu ali na hora. Ô, caralho, você não era assim não, hein, pai? Que e não pode levar a família, né? É, não pode. É só os peãozão só, mesmo, mano. Brabo. E os vendedores metem a mala, que os vendedores colam com uísque, colam com os bagulhão. E não cola junto não, né? Cada um do seu destaque. Não, não, eles colam. Cola mas junto? Eles ficam, cola junto. Aí ele está, aí na hora da festa, já né, pô? Aí todo mundo é amigo, né, cara? Aí é a hora de você já chegar pro patrão e falar, patrão, dá aquele aumento lá. É, cara, eu já sou ruim já. Mas os vendedores já colocam o iscão aqui, assim, ó, e fica na mão. É foda que eles também não só. Se você pedir pra eles, fala, não, dá aí seu copo. Porque se soltar, pai, não volta mais. Não, já era, os peãozão nunca... pegar um uísque. Isso é louco, os peãozão, na verdade, negócio de uísque, né, mano? Tem que ser uma branquinha mesmo. É, não, os caras... Breja, isso é louco, os caras bom pra dentro. Toma pra dentro, toma. Quando vai ver, já era. Os cara passa com um copo, os caras falam, ei, posso trocar seu copo? Não, não. Lá falou deixa. Que teve um... Quando teve a festa, pra você ver, o 12 não para, né? Aí teve a festa, e a festa começou, parece que foi meio-dia. E aí foi até as 4 da tarde, mais ou menos. Só que os caras que bebeu lá e chapou, que trampava à noite, tinha que trampar, mano. Depois da festa. Pensa como os caras foram trampar à noite. Poxa, fazendo tudo peça errado. Você é louco? Cara, ó, o Leonardo Tizona aqui. Renan caiu no golpe do futebol, não foi jogar e pagou. É, eu não... Os caras alugou a quadra, eu falei que ia, né? Aí não deu pra mim ir, mas mesmo assim eu paguei a quadra. Aí, cara. Aí eu... Mas eu paguei a mais que todo mundo. Aí fui perguntar pro brother, eu falei, caraca... Se tem uma quantidade assim, por que que eu tô pagando assim? Aí os caras, mas tinha bola, você tinha que pagar a bola também. Falei, cara, tem que pagar a bola. Que nem joguei. Aí os caras, aí quando eu fui puxar as ideias pra ver mesmo se todo mundo tinha pagado a bola, ninguém pagou a bola, só eu que paguei só a bola. Você, toma, cara. Tomei um golpe. Você é louco. E as mortes quando vai na festa, sai até com chinelo na mão, né, viado? Sai. Eita, que nem eu te preto. Falei. Eu não peguei ainda não, mas eu fiquei sabendo que tem umas... Filme me mande, por favor. Tem umas bravezas lá, hein? Que as mortes metem a mala. Primeiro que elas chegam tudo na ponta do pé. Saltinho, vestidinho aqui, ó. Toma. Tomou uma, pá. E já começa a tocar o quê? Época do axé das antigas. Olha a onda, olha a onda. E agora com essa época de TikTok, mano. É, nossa, agora é jogou de lado, batidinha, toma. Desembola, bate, joga de ladinho. Já manja, né? Aí daqui a pouco você vai ver, paizão. A morte já... Tá falando, ah, seu velho, porra, te amo, te eu vou estar lá no Desenrola, Bate e saindo de fininho, porque... Desenrola, não, bate e toma, cara. É louco. Aí, negão, satisfação mesmo. Hora, deixa eu voltar, pô. Só falar aqui, ó. Nosso patrocinador, Jogplay. Família, a live tá finalizando aí. Espero que vocês tenham curtido a resenha. Segue lá no Instagram, lá. Jogplay. Se inscreve no canal também, tá ligado? Jogplay. Tá sorteando lá, vai sortear na verdade quando bater 3 mil inscritos. Vai sortear um game com mais de 20 mil jogos, pai. Toma, cara, aqui é jogo, hein, negão? Aí, eu lembrei de uma coisa agora aqui, que eu trampei de Office Boy. Office Boy, Boy, isso aqui era vida pra nós, né, cê, mano? É louco, Office Boy, eu também trampei de Office Boy. Tá demorando tia. Porque o cliente não tá aqui, nós tá como? Tá jogando, pai, eu também, cara. Isso é louco, mano, eu jogava pra... Que não falei, eu jogava muito de tempo, né, não muito de bom. Aí, família, segue aí, se inscreve no canal aí, deixa seu like, comenta depois, compartilha, tá ligado? Dá essa moral pra nós, ajuda, reforçando, se inscreve lá no canal da Jogplay, se inscreve lá, Jogplay, batendo 3 mil inscritos, vai sortear o game com mais de 20 mil jogos. Segue os caras lá no Instagram também, que sempre tem novidade. E no canal dos caras é bom, pai. Que tá só rola podcast, rola umas resenhas da hora. Sempre cola uns caras famosos, sempre cola uns caras bons também. Só encostar lá, se inscrever. Valeu pra quem ficou, negão. Se quiser passar suas redes sociais aí, tá ligado? E aí, Belgo, esquema de chamar a galera. Tem mais uma pergunta aqui que o Malu, o parceiro, mandou aqui, ó. E aí, Belgo, o esquema a chamar uma galera pra doar sangue, além de ajudar no atestado. Já fecha... Cê é louco, paizão. Depois chegou com 5. Chegar com 5 conto. É mesmo, hein, mano?
Doar um sanguinho, doar um... Já doou um sangue pra ganhar? Já doeu sangue. Eu doava sangue pra, por causa do lanche. Teve uma vez que... Por causa do dinheiro também, né? Teve uma vez que eu fui doar sangue, né? Só que aí eu não pude doar o sangue. Poxa, porque não, tava, né? Não, é. Não, se liga. Tinha dado uns dias antes, né? Tipo, aí cheguei na... Aí a patroa falou assim, por que você não conseguiu doar o sangue? Porque tinha todo mundo da empresa lá. E eu não querendo falar. Eu falei, a mulher falou que eu não podia. Mas por que não podia? Eu falei, porque eu transei, caralho, ontem. Ela... Ai, menino, precisa... Tô falando que não pôde. Já era. Já era, filho. Ela toma... Agora ela... Já quando vai falar, vai doar sangue amanhã? Não. Então vamos, então. Como que é? Além de ajudar no atestado, já fecha um churrasco depois. Ah, então demorou, cara. Ô, atestadinho foda. Mano, ó, vou até um negócio aqui. Esse bagulho de doar sangue, pai, é ruim e é bom. É bom porque você ganha um dia, sabe? É ruim porque é só um dia. Quantas vidas você tá salvando? É várias. Então é vários dias que você tem que ganhar, caralho. É, cada vida é uma. É, cada... É. Não, vamos jogar aí uma estatística de 10 vidas, um dia. Então você vai salvar o quê? Umas 300 vidas? Você salva várias vidas e ninguém salva a sua. É, cara, vamos pôr aqui, ó. Venha mais dia de atestado. Aí, ó, quem é da saúde aí, vamos melhorar esses dias aí de atestado pra quem doa sangue. É, isso mesmo. Vamos melhorar. No mínimo aí, 3 dias. Fazer uma baixa assinada aí pra ter mais dias aí. Vai ter eleição. Vai... Só voto no cara se ele melhorar. É, isso mesmo. Vai ter eleição. Vamos ver quem vai vir com a melhor proposta aí, Belga. Já meteu da cipa. Aí, Paula, eu sou da brigada, caralho. Toma aqui na sua cara aqui, ó. Capitão. Ô, cê é louco, filho. Tomara que a empresa pegue fogo, mas no dia que eu tiver de férias. Porque se for no dia que eu tiver trampando, vai gerar morrer amor. Vai gerar morrer queimado, cara. Família, satisfação. Tamo junto aí pra quem colou na live, tá ligado? Quem não é inscrito ainda no canal, se inscreve aí. Comenta aí depois também. Vou responder em geral depois. É, compartilha. Deixa seu like que é importante pra gente. Tem redes sociais, Negão? Tenho, Renan Souza Silva aí. Caralho, deu branco. Deu branco. Tá que nem o dia que eu fui jogar no Pacaembu. Caralho, mano. O Negão não curte muita pressão, não, pelo jeito, né, cara? Você é louco. É, suas redes sociais. Ah, o Negão bate uma bola também, ó. Tiver um time aí, os caras da Zona Leste, Guarulhos, quiser chamar. É o Mini Lukaku agora, os caras estão chamando. Aí, o William Lukaku? Mini Lukaku. Mini Lukaku. É o atacante agora. Toma, o time que eu jogo lá é assim. É? Mete gol? Meto. Ó, o Paulo. O Paulo joga comigo, ele tá ligado. Aí, caralho. Ele falou de você, se eu não me engano. Ele falou mesmo, falou que você bate uma bola. O Robson também falou. Família, satisfação. Me segue lá no Instagram, quem tiver na live ainda e não me segue lá. @DouglasZóio. A resenha aqui é só com o peãozado, então você que tá vendo a live aí e é peãozado e quiser participar da live também, pode dar um salve no direct que a gente vai agendar uma data aí, vai bater uma resenha com vocês. Demorou? Não deixa de se inscrever lá no canal Jogue Play pra participar do sorteio quando bater 3.000k pra ganhar um game aí, hein? Que enquanto da bater 3.000k vai rolar o sorteio. Então se você tiver na live e não é inscrito no canal dos caras lá, se inscreve. Canal Jogue Play. E a partir do momento que bater 3, vai rodar um sorteio. Então, mano, você que tá na live, pai, pode ganhar o game aí de graça, curtindo um canal da hora, top, um conteúdo da pampa. Se você não colar lá, pai, você tá moscando. Não vai sair de casa, né? É, cara, é poucas ideias. Demorou? Tamo junto, Negão. Cara, satisfação, tamo junto. Valeu mesmo você ter colado. É nóis. Tamo junto, valeu, hein? Fui. Tamo junto.